Alô, estão ouvindo? Oi, como tá? Dá um feedback do som aí. Alô, alô. Ai, Eu acho tô que ouvindo. tá ouvindo dentro do YouTube, tá tranquilo? Dá um feedback aí, boa tarde, boa tarde. Startou ainda, deixa eu startar que eu já vou ver aqui. Tem alguém com o som ligado aí no É, celular, eu viu? Eu tô acho que você. aqui. Peraí. Beleza, só pra dar um feedback aí, né? Já starta já. Vamos lá, vamos lá. Olha, o Vinícius tá ok, tá aí. Aí, tá ouvindo. Beleza, então tá tranquilo. Tá tranquilo? Boa tarde, pessoal. Sejam todos muito bem-vindos à nossa live de sábado aqui, aprender sobre essa maravilha de programas que todos querem aprender, né? Quer conhecer Ah, um é pouquinho verdade. aqui com o mestre Marcelo Souza. Se apresenta aí, Isso Marcelo, pra galera que não te conhece, te conhecer um pouco melhor. é. Opa, boa tarde. Já é de tarde já no Brasil, né? É, já é Boa de tarde. tarde. Meu nome é Marcelo Souza. Eu trabalho com esse negócio aí de fazer textura para ganhar Esse dinheiro. negócio. Essa tralha. Aí. E na verdade, bom, eu trabalho há 25 anos com 3D. 25 25 anos. Mas mais. você já começou com 25? Ou você estuda 25 ou trabalha 25? Não, eu comecei em 93, Caraca. fuçando em casa, virando noite, Porra. né? Aí eu posso Virando falar noite. que eu não era nem nascido, então. Muita gente provavelmente que está assistindo não é. Comecei em 93 e a estudar, né, em casa, cursando, não tinha internet, não tinha celular, não existia nada disso. Então era na marra mesmo, Era o quê? cursando. Através de revista F1 do Help? Como funcionava isso aí? Cara, era o Topaz, o velho Crystal Topaz baixado. Baixado não, não tinha como baixar, né? Comprado com alguém no Brasil, em algum lugar do submundo aí da pirataria. Você tinha que. E não tinha nem internet para mandar, você tinha que pegar um ônibus e ir até o lugar, pegar um disquete Caralho. físico para É, pessoa. em 93 não tinha nada de tecnologia, Não tinha mano. nada Porra. disso. Era rezar para vir o disquete certo, né? Só vem 1/2 e esqueceu do ônibus. Era disquete ainda na época? Era disquete. Né? Na verdade, o Topaz ele ocupava um disquete só, cara. Incrível. Era 700K, né? Caralho, 700 kbps. Demorava, tipo, 20 minutos para copiar, né? Era tipo o Blender da época, só não era de graça, mas era minúsculo o programa e fazia muita coisa, cara. Caralho, que bizarro. E na época que você modelava, eu assisti a palestra do Alceu, não, Hyde, ele falou que modelava pelo teclado e que tinha que ficar movendo a setinha pro lado. É mais ou menos isso aí nessa época mesmo? Cara, o Como que Anselmo. funcionava a modelagem, assim, o processo? Posso estar nisso há mais tempo do que eu, né? Acho que ele está na parte, na época de que você fazia código para animar, né? Essas coisas Isso, assim. é. Eu já sou um pouquinho depois disso, mas. Não, modelava assim, não existia modelagem poly by poly, você tinha que modelar com primitiva, juntando primitiva. Não tinha bipole, você criava tipo vários cilindros para poder formar uma coisa, um exemplo assim. Cara, faz tanto tempo que eu não lembro se você conseguia. Tipo, eu não lembro se você conseguia criar uma face, cara. Assim, sabe, do nada, criar uma face. Eu acho que Quatro não. vértices e sei lá, falar, Eu escrever não lembro se existia de poly, cara, pra você ter ideia. Acho que. Caralho, mano. Não sei se tinha, cara. Você modelava com os processos tradicionais, né? Tipo, com loft, com spline. Já existia NURBS. NURBS é bem antigo, então eu cheguei a modelar com NURBS porque era uma das, acho que era a única forma de você conseguir modelar alguma coisa orgânica, alguma coisa com curva, né? Totalmente hard surface era NURBS. Então, quando você tinha que juntar, sei lá, um cubo extrudado de outro cubo, assim, não tinha como. Não tinha, é que eu lembro, não tinha como você selecionar umas faces e extrudar, assim, sabe? Então você tinha que fazer boolean, acho que já existia boolean. É, meu que já aceitava já a bullying, né? E aí tinha uma Geralmente. galera que modelava personagem com boolean, cara. Ficava uma Caraca, estrelaça. mano. Olha o Ficava Wilson aí, ó, nessa época. massa demais. O cara pegava uma esfera e aí botava outra esfera pro nariz e aí grudava um monte de esfera e aí fazia um boolean, virava uma. Virar uma massa, né, cara? Era uma massa, tipo um decimate, sabe? E aí dava tipo um relax em cima pra tentar esconder um pouco, mas Nem ficava. existia escultura na época, então, né? Escultura digital. Não, não. Caralho, que bizarro. Massa. Mas. Mudou em pouco tempo, né? Você vê. Marcelo, a sua câmera não tá aparecendo ali, ela tá só aparecendo na sua tela, não sei se Ah, você tirou e tal, mas beleza, é só peraí. Não, pra é, você já. ali.
É, bora, manda ver, continua aí. Continua aí. Tá dando um pouco de eco. Como assim, eco? Se parar pra pensar, até 25 anos é pouco tempo, né, cara? Pra É. evolução que aconteceu, né, cara? Para te para tecnologia é, não é nada. É um terço de uma vida, né, cara? Então Sim. é muita evolução para pouco tempo. Real, real. E aí cara, não tinha internet, eu ia para livraria, ficava lendo livro, revista de. Não tinha internet, eu não trabalhava ainda, então eu ia para livraria, ficava forçando revista de. Eu não lembro o nome das revistas na época, CG World, talvez, umas revistas bem antigas. E aí eu E quantos anos você tinha nessa época? acho que 16, por aí. Eu Tá. acho que eu comecei com 16 a estudar, e aí eu fiquei 16, 17, e aí 18 eu. Você também não. Assim, como não tinha internet, você não conseguia falar com ninguém que tivesse estudando a mesma coisa que você, né? Sim. Então eu não sabia se existia outras pessoas no meu bairro, ou no meu estado, ou no país estudando 3D. Então, eu via pelas revistas, eu consegui o software, sabe? Eu sempre geralmente ia no cara do software comprar jogo. Um belo dia eu fui procurar programa, já tinha alguns programas, né? E aí tinha um programa, perguntei para ele qual programa de 3D que tinha. Tinha o Topaz, peguei o Topaz e comecei a tentar fazer as coisas. E só que isso não tinha, você tinha que não tinha manual, né? Programa pirata, né? Não tinha manual, não tinha nada, não Sim. tinha internet, o inglês também era ruim. É isso Então que eu ia perguntar. eu ficava indo olhando nas revistas, tentando ver algumas coisas de referência. Vi um wireframe assim, eu ficava lá horas olhando o wireframe, Então, ficava. você pegou o gosto mesmo por ser um cara bastante curioso, assim, né? De ficar pesquisando ali Antes atrás. disso eu já fuçava com computador 8-bit, né? Antes disso, Apple II e Caralho. MSX, mas aí não tinha nada de 3D. Mas 3D, eu animava com Animator Pro, que era tipo um After Effects da época. Sim, já ouvi falar desse programa já. Só que a resolução era tipo 320 por 200. Aí nessa época, sim, eu era tão tosco a quantidade de programa, era tão limitada a quantidade de programa que você tinha para desenhar que eu tive que aprender a programar para fazer um programa para fazer meus desenhos. Caraca. Porque, tipo assim, eu podia programar para desenhar um pixel na tela quadrado gigante, assim, aí podia programar para trocar a cor desse pixel, e aí eu falei, pô, tanto ficar programando para desenhar o que eu quero. Em vez de eu fazer um desenho hard-coded no código, por que eu não faço um programa que mexe um cursor e cada vez que eu apertar espaço ele printa Caralho, mano. aquela cor, né? E aí eu fiz um pentezinho bem primitivo, assim, fazia círculo, umas paradas bem simples, mas poupava dias de digitação, né? Puta Massa. merda, que coisa bizarra, mano. É muito foda, cara, que é muito foda que, assim, o que você tem em mãos, às vezes, acaba te abrindo outro leque, assim, ninguém. Pô, Não. hoje a gente só tem o 3, tem outras coisas, né? Mas como a área de 3 é tão grande, você acaba não tentando outras coisas, né? E na época, não. Sim. Do nada você já tava programando e querendo fazer arte. Era muito louco. Não, e é louco num nível de que, tipo, quando eu comecei a programar para fazer meus próprios desenhos, eu tive que transformar o desenho em código para salvar e escrever na mão, né? O código, porque eu não tinha dinheiro para comprar um gravador. Quando usava ainda 8 bits, não tinha dinheiro para comprar um gravador para gravar as coisas que eu fazia. Então eu escrevia, minha mãe mandava eu dormir, eu tinha que desligar e aprendia tudo. E aí eu lembro que quando eu fiz esse programa para desenhar, eu escrevi ele todo na mão, né, para ter salvo. E aí, quando eu fazia algum desenho legal nele que eu queria mostrar para meus amigos, eu pegava, na hora de ir para a escola de manhã, eu cobria o computador com uma capa, para fingir que estava Puta. ligado, tampava o LED dele com fita isolante, para minha mãe ligar. Desligava a TV e aí o computador ficava lá fumegando lá o dia inteiro para eu não te ligar, para ele não perder o programa. Desenho que estava na tela. Caralho, que negócio surreal, velho. Você pensar assim, é surreal. Outra realidade, né? Não, é outra realidade, velho. Caramba, E puta. acho que essa parada aí facilitou para você hoje. Tipo, que nem hoje, substância, a gente sabe que tem uns lances de programação e tal, e a forma de Só você decora. muitos cálculos. Com certeza, com certeza. Eu ter sido, entre aspas, obrigado a programar, aprender lógica de programação, mesmo que fosse programação simples, hoje em dia me abre a cabeça, assim, desde que eu comecei a programar,
por toda a minha carreira, eu sempre usei programação em alguma coisa voltada ao meu trabalho, conseguia aplicar. Mas você sempre programou programas assim, né? Eu vejo que você já fez bastante Max Script, você só faz programas, você já programou para jogo. Qual que é, até onde vai seu conhecimento sobre programação? Cara, nessa época do 8 bits, eu comecei a aprender Assembler, que é a linguagem de máquina mesmo, só que é tipo só código, é só escreve comando, é só ASM, espaço 00, é só hexa. Mas eu aprendi bem pouco, porque eu queria hackear entre alguns joguinhos e era tudo Assembler. Então, aprendi um pouquinho da lógica de Assembler, e aí depois da Basic, lógico, e aí depois para usar mesmo em produção, eu aprendi JavaScript, na época que eu tive 3D Online. Eu tive que aprender um pouco de JavaScript para fazer algumas coisas. E aí é legal que JavaScript é parecido com C, que é uma linguagem que tem bastante biblioteca gráfica, e me ajudou como base para aprender Max Script, né? Quando eu comecei a usar o Max, tinha o Max Script, e é muito parecido com Java e com C. E hoje em dia eu também mexo com Arduino, com essas coisas de circuito, porque eu sou técnico eletrônico, eu sou formado em técnica eletrônica. Então, isso junta tudo, né? É legal que ficou tudo. Todas as coisas que eu fui aprendendo durante a vida, eu fui tentando, de alguma forma, aplicar no meu trabalho, né? Massa, isso é legal, Mas cara, joia. eu não. Por exemplo, Python, que é uma linguagem que eu deveria saber já a essa altura, eu ainda não tenho fluência em Python nenhuma. Assim, preciso aprender isso aí. Legal, um pouquinho. Mas por subsistência, você acha que é essencial nessa parte de programação? Ou assim, ou, sei lá, teste? Depois que você aprende lógica de programação, é como se você mudasse de software 3D, entendeu? Você já sabe tudo o que você pode fazer, você já sabe os processos de loop, if, for, variáveis, você já sabe toda a lógica por trás. E aí é Legal. só portar a nomenclatura, né, da linguagem. Ah, Então, sim, é. Diferente, isso aí. o Substance tem uma forma de. Tem módulos de programação e módulos. Você programa sem precisar programar, né, com Node, mas usa a mesma lógica. E eu uso o lógico que eu aprendi de programação para fazer algumas coisas. Eu ainda faço bem pouca coisa. Porque o Substance não te força muito a isso também. É um layer a mais que você pode mergulhar ali, que você não precisa, mas se você quiser fazer coisas bem mais complicadas, é interessante aprender. É, Show. eu dei umas mexidas e eu tentei mexer com functions lá, aquele Node, alguma coisa assim. Só que aí é um nível que você já tem que ter um outro, né? Eu fiz funções bem bobas, assim, tipo, eu queria que um grid sempre. Eu fiz um slider, e eu queria que o grid no slider, quando eu mexesse, por exemplo, se eu usasse valores que não fossem pares, quebrava o meu tile. Se eu usasse 3 ou 1 ou 5, quebrava o tile. Aí eu falei, putz, como é que eu vou fazer isso? Eu queria fazer um slider e exportar o material que tivesse esse slider. Eu não queria ficar explicando para as pessoas que fossem usar essa ferramenta que você só pode usar número par, entendeu? Quando você quebra algum material. E aí Sim. eu fiz uma funçãozinha de módulo que pulava os números. Sempre que o número Ah, fosse já que não jogava fosse par, ele pulava para o próximo par, entendeu? No slider legal, ali. massa. Então, essas bobeirinhas assim ajudam, né? Legal. E só seguindo assim, a ideia da sua carreira aí, você sempre mexeu com essa parte procedural, ou você faz de tudo, sei, mexe com render, modelagem, sei lá. Sim, eu sempre fui generalista, né? Brasileiro, desde o começo do 3D não existia essa coisa de especialização, né? Se fosse especialista, estava desempregado fácil, assim, é verdade. Uma pergunta que muita gente faz assim, né? O que que, para quem tá começando, principalmente para quem tá começando, o que que você acha que é melhor, se especializar ou ser um generalista? Cara, é bem difícil responder essa pergunta porque eu não sei muito como está o mercado no Brasil hoje. Eu já trabalhei em alguns lugares, até na U2, inclusive, eu trabalhei por 7 anos lá. Eles já queriam montar uma equipe de primeira, assim, de cara, com alguns generalistas como lead e uma galera mais especialista, que é geralmente como a maioria dos estúdios funcionam, né? O cara que é generalista acaba indo, se ele tiver aptidão para isso, acaba indo mais para essa função de lead, porque ele tem uma visão mais abrangente de todas as áreas, então ele consegue meio que ajudar todo mundo ali. E na época também, no começo, sei lá, 7, 8, não, 10 anos atrás, quando eu entrei na U2, não funcionou muito isso, porque
funcionou para um projeto grande que a gente pegou, mas aí quando caía na publicidade, que era correria, que uma pessoa tinha que resolver tudo, enquanto a outra estava fazendo outra coisa, começava a ficar esquisita, porque o cara que acabava de modelar, assim, não tinha uma estrutura de produção em volta disso para manter sempre todo mundo ocupado, sabe? Uhum. Então, entrava um trabalho gigante, a gente tinha especialista, sei lá, um modelador, cara, mega talento, mas ele fazia uma coisa, uhum. E aí todo mundo seguia se lascando no job, sem prazo, lá correria, e o modelador não tinha muito o que fazer, ficava estudando. Sim, entendi. Não é culpa, basicamente, do modelador, é culpa de quem construiu a estrutura para um mercado, né? Para um mercado ali que não estava funcionando dessa maneira, né? O Vini Talkei trabalha lá, ele falou que hoje em dia é tudo generalista, né, cara? E, assim, o que generalista faz? Ele faz animação, faz shader, faz... Qual que é o som, assim? O que define eu ser um generalista? Cara, generalista é você ter um... Você ser, como eles falam aqui fora, é save, né? Tipo, você se virar em todas as áreas. É um quebra-galho, mas, enfim, tem todos os níveis de generalista, né? Se eu já sou generalista sênior, eu sou um quebra-galho, eu quebro uns galhos um pouco mais. Você quebra uma árvore inteira, né? Mas, por exemplo, se você pedir pra eu rigar alguma coisa, cara, eu vou ficar uma semana rigando um personagem simples, entendeu? Mas vai rigar. Eu vou rigar, mas uhum. Se eu der pro rig aqui, senta do meu lado, aqui na Tender, o cara riga em 15 minutos. O cara tem um auto-rig lá, o cara já programou, já sabe, fica um rig incrível. Então tem isso, o generalista muitas vezes ele não é eficiente em tudo, uhum. A maioria deles tem alguma aptidão maior para uma área ou para outra, como eu gosto mais de procedural, de texturing, look dev, uhum. E aí eu foco um pouco mais nisso, eu poderia até dizer que eu já sou especialista nessas áreas, uhum. Mas eu sou generalista, por exemplo, hoje em dia eu uso Maya, e eu sou... Uhum. Eu não me considero generalista em Maya, por exemplo, porque eu não sei rigar no Maya, eu animo no Maya. É engraçado porque, assim, muito generalista também não riga e também não faz algumas áreas de jeito nenhum, assim, zero, até menos do que eu, e se chama de generalista. Porque o cara meio que, às vezes, só do cara ter experiência naquilo ou saber, por exemplo, eu posso não rigar, mas eu sei como é um bom rig, eu sei tudo que um rig tem que ter, o que não tem que ter, se... Fishbone, onde que coloca, se tem que saber up vector. Eu sei toda a lógica, toda a logística do rig para guiar um cara que vai fazer um rig para mim, entendeu? Então, Tá mais no conhecimento, seria, talvez. Eu acho que o generalista não precisa ser cara em prática, sabe? Uhum. Você pode ter um conhecimento bom de todas as áreas para se virar, ou para delegar, ou para pedir, né? Para saber pedir o que você está precisando. Né? Sim. Tem um tal de Fernando Rioli, não sei se você já ouviu falar dele. Já. Ele está falando aqui que não é um quebra-galho, é um canivete switch. Né? Canivete switch. Né? Acho que é uma definição melhor. É verdade. O tal de Fernando Rioli é foda, né, mano? Mas é engraçado. É engraçado, porque generalista, principalmente no Brasil, tem a fama de não ser, de não ter muita qualidade, né? Talvez. É verdade. Não, o cara acaba pedindo mais, não, assim. Eu sinto um pouco isso aqui fora também, não da qualidade, mas assim, de que se dá mais valor quando você fala que é especialista numa área, se você for requisitado para aquela área, entendeu? Se eu quiser que me mandem trabalhos de textura sempre, porque eu gosto, então eu tenho que começar a me apresentar como um texture artist. Senão, mesmo que eu fale, eu sou um generalista, mas olha, eu sou muito bom em textura, você está dando menos confiança para quem está te contratando, entendeu? Nesse sentido. E quando você chegou aí no Canadá, por ser generalista, e como você falou aqui que no Brasil tem bastante, a gente tem que se virar com o que tem, as pessoas ficaram espantadas, como que foi esse lance, assim, de você chegar na empresa e falar, pô, eu faço a porra toda aí, o que, que você precisa, tá ligado? Não tanto, porque, por incrível que pareça, eu trabalho pelo menos num ambiente que tem gente de tudo que é lugar, da França, o que menos tem é canadense onde eu trabalho. Uhum. Então gente... Fez uma mistureba toda lá. E assim, tem um menino lá que ele é animador e ele é responsável pelo código da pipeline inteira da Tendril. E ele é animador. Uhum. Parecem dois universos distantes, né? Uhum. E o outro animador que senta do lado dele faz partícula no Houdini.
Porra, também não tem nada a mesma coisa que a outra, né? 20, né? E ele é, e ele é especialista em animador. Porque fora também tem um negócio que é muito legal, que eles gostam de generalista exatamente por ter esse, essa visão mais abrangente, óbvio, e de ser mais safo, de eles conseguirem jogar um trabalho na sua mão, e você, se você não souber resolver, aí que entra a parte do conhecimento do generalista, você consegue articular outras pessoas para te ajudar, então você tem mais tendência a liderar equipes menores, assim, sabe, tipo, a ter uma posição de lead, porque é isso, você não precisa saber tudo, nem ser bom em tudo, você pode saber um pouco de tudo, mas você consegue delegar, você consegue dizer exatamente para as pessoas o que, que você precisa, ou o que, que aquele trabalho precisa, como precisa ser feito. Então, eles abrem o olho nesse, eles brilham o olho nesse sentido, assim, mas acho que para qualquer generalista. Eles se espantam bastante, e isso é bem reincidente, de como tem brasileiro com trabalho de alto nível. Isso é legal. É legal que eu acabei de fazer uma filmagem agora com um produtor lá da Tendrio, um produtor que é novo, e ele veio comentar para mim, ele falou, cara, tipo, eu tô bem impressionado porque ele tá sempre procurando gente para entrevistar, essas coisas assim, e ele acaba encontrando, sempre esbarrando num brasileiro, tipo, mesmo chamando gente de outros países, ele fala, ah, eu contei que tem um cara na Alemanha que quer trabalhar aqui, não sei o que, não sei o que lá, mas o cara é brasileiro, sabe? O cara é um artista, tem um trabalho incrível, mas é brasileiro. E ele falou que isso acontece direto, assim. Cara, assim, você tá falando que as pessoas exigem, entre aspas, bastante brasileiro, e por que que o Brasil não... Não vou falar assim, o Brasil vai pra frente, assim, não tem tantas indústrias de jogo, tipo, não instala uma Ubisoft aqui, se bem que eu acho que tem uma Ubisoft aqui, mas é na parte de marketing, saca? Por que que não tem tantos estúdios, assim, pra que... O Brasil tem grandes talentos, igual você acabou de dizer, por que que a gente não consegue ter grandes produtores aqui dentro? Você acha que é alguma... Como que você acha que funciona essa parte? Eu acho que é problema estrutural do Brasil, né, cara? Não é problema dos artistas, nem de falta de capacidade técnica. Absolutamente não é. Apesar de que é engraçado que o povo brasileiro em geral, assim, sei lá, vou me dar o direito a generalizar, porque eu vejo muita gente falando isso. Quando entra nessa discussão sobre cultura no Brasil, sempre tem alguém que puxa a carta de tipo, ah, cinema brasileiro é uma porcaria, as coisas que o Brasil faz é uma porcaria, faz direito que vende, né? Sempre tem essa galera que puxa essa ideia errada, assim, de que a culpa são dos artistas, a culpa é de quem faz, não é de quem faz. A gente tem capacidade para fazer, tanto é isso que eu acabei de falar, a gente tem, em tudo que é produção grande, a gente tem brasileiro enfiado, real. E não incomum ter brasileiros em posição de lead ou de art director, sabe, diretor de fotografia, em produções grandes, e quando não, tem muita gente aqui fora que tem brasileiros como referência, sabe, vários artistas brasileiros como referência em tudo que é área da cultura, porque eles conseguem enxergar melhor as nossas qualidades do que nós mesmos, assim, por incrível que pareça. E eu acho que a gente tem vários problemas, né, muitos problemas. O Brasil, a prioridade não é cultura, e nem dá para dizer que teria que ser, a prioridade é realmente segurança e educação, mas em detrimento disso, acho que não se pode relegar a cultura e também não se pode alimentar essa cultura de que artista é vagabundo, de que artista não serve para nada, que artista de que o artista brasileiro não é bom, não tem nada, não existe isso. A gente é tão bom quanto todo mundo aqui fora, a gente não é melhor do que ninguém. Eu até tenho essa história de brasileiro é melhor. Eu já discuti isso algumas vezes com os amigos meus. As vantagens que eu vejo no brasileiro sofrer tanto, né, durante a vida, com tantas dificuldades, que a gente briga muito mais pelas coisas. Real, faz muito sentido. E não só, assim, briga por tudo. A gente acaba se tornando competitivo, tanto no... Não competitivo de forma negativa, pelo menos na nossa área, mas competitivo é uma forma de, tipo, sempre tentar melhorar, sempre a gente vê um trabalho muito que inspira a gente tenta ir atrás, a gente tenta fazer, a gente não tem recurso. E esses que os canadenses até me perguntam, falam, cara, vocês não têm escolas de arte, assim, voltadas para animação, para 3D, grandes escolas, né, tipo, conhecidas, tipo uma Vancouver Film School no Brasil. A gente tem algumas coisas, tem Melier, tem algumas coisas assim, mas comparado com aqui fora,
a proporção de educação e cultura que eles têm desde que do high school voltado à arte, uhum. com o nosso é nulo, né? E o resultado é inverso, né? A gente tem, eu não sei se a gente tem mais artistas brasileiros, porque tem muito artista canadense, lógico, americano, que é incrível, né? Não dá para também negar isso. Mas a proporção é muito... não é unexpected, né? Desequilibrado, né? É desequilibrado, né? A gente tem muito, tão pouco. Imagina se a gente tivesse um pouquinho mais, o bom que não seria, né? Mas eu acho que isso envolve aquele lance que você falou, que como a gente não tem nada, a pessoa que quer mesmo, ela vai buscar com toda a força que consegue se destacar nisso aí, entendeu? Ela... Sim. A gente é competitivo mesmo, né, cara? E a gente tem um problema que a gente nunca vai resolver, que é a língua, né? Então, assim, as pessoas não pensam nisso. As pessoas falam, americano faz filme bom, faz isso aqui. Não é filme bom. É que os caras falam inglês. E o mundo inteiro é forçado a falar inglês. Então, se o cara faz uma porcaria de um filme D lá nos Estados Unidos, tipo um Sharknado da vida, o cara, se fosse um filme brasileiro, ninguém veria. Uhum. Porque não ia ter distribuição, porque ia ser em português. Então, só ia passar aqui. Então, agora que a gente está começando a quebrar essas barreiras de outras formas, a gente está fazendo produtos tão bons e que não dependem... E assim, que a gente está conseguindo... Por exemplo, peças de animação, a gente pode dublar, vai no final, fica mais ou menos... Ou a gente já faz em inglês e depois dubla em português. Já vi produções nacionais fazerem isso, infelizmente, entre aspas, mas assim, eles estão pensando no mercado internacional, estão pensando comercialmente e estão bombando. Tem a TFG agora, que acabou de ter uma notícia agora que os caras estão... Avaliado em 1,3 bilhão, né? 1 bilhão, né? E é uma empresa que está no Brasil, tudo bem, tem capital, algum capital estrangeiro, parece, alguma coisa assim, mas está no Brasil, então tá contratando gente brasileira, está gerando produto, está gerando know-how, e eu acho que a gente vai acabar, eventualmente, se encaixando no mercado mundial, sabe, devagar. A gente está cheio de série brasileira bombando, 3% agora no exterior. E tem gringo que assiste, porque tem dublagem em inglês. Eu lembro que quando saiu, eu fiz questão de assistir em inglês para ver se a dublagem estava legal em inglês, e é legal a dublagem em inglês. Então, a gente está começando a quebrar um pouco essa cultura, e é também a nossa própria coisa de fazer coisa muito regional, né? A gente tem uma cultura incrivelmente rica, e quando você vem para fora, você percebe isso muito mais evidente, sim. Você começa a dar valor a tudo, você começa a dar valor a até coisas que você geralmente não curtia tanto no Brasil, mas você vê que aqui fora os caras têm uma cultura, às vezes, meio vazia, sabe? Cara, eu vou dar um exemplo agora, que eu conversei até com essa semana o Thiago Carneiro, provavelmente você já conhece ele. Ele tava falando que ele veio pro Rio essa semana, esse tempo atrás, visitar a família, né? Não, veio visitar aqui o Brasil e... Tinha uma árvore com folha grande, e ele falou que os gringos vibram em árvore com folha grande, porque aí no Canadá não existe árvore com folha grande, tá ligado? Eu falei, porra, mas é tão normal, ele falou, entendeu? É esse lance de cultura que você tá falando aí. E o nosso referência, e isso afeta a gente em tudo, até no produto que a gente cria, né? Imagina, você faz uma animação que tem uma floresta ali com uma vegetação que é estranha pra eles. Uhum. A gente se conecta com aquilo muito mais fácil do que pro gringo. Então a gente tem que também saber balancear isso, a gente tem que saber fazer um produto que é vendável também pro mundo inteiro, mas sem perder o nosso... Com um pouquinho de tom perro de brasileiro, né? Sim. Acho que a gente pode se aproveitar dessa globalização de alguma forma e vender a nossa cultura também, mas de uma forma comercialmente sutil, viável. Né? Legal. E então vamos abrir o design aí, vamos aprender um pouquinho? Vamos. E para quem não conhece, assim, que tem bastante leigo, a gente que acompanha o nosso canal e tudo, o que é o Substance Designer? Você pode dar uma prévia rapidinho? Posso rapidamente. Substance Designer tá aparecendo aí na tela não, né? Então vai aparecer. Tá aparecendo na tela. Aí agora tá dentro dele. Agora tá o design, né? Então, Substance Designer é uma ferramenta para fazer basicamente tiles de textura, né? Se você olhar aqui no... Do lado direito aqui, esse Basic Color 2D View aqui, você vê que é um quadradinho. É como se fosse a UV. É como se fosse a UV, você vê que é um quadrado vermelho. Então, o que você está fazendo aqui é um tile. Então, você tem que ter em mente que
Muita gente, às vezes, não cai essa ficha, né? Você não tá fazendo... Você não tá texturizando um personagem, você não tá posicionando texturas em lugares específicos. Você tem que estar... Dentro dele, você tem que estar com a cabeça de que você vai gerar um padrão para esse padrão se transformar em base para gerar materiais para outras coisas que você vai usar fora dele, geralmente, né? Uhum. Então, certo. Tem muita coisa que a gente faz no design, né? Tipo... bom, vocês devem ter... Deixa eu ver aqui uma coisa. Bom, eu botei aqui sem querer, mas não era nem isso. Tipo, coisas assim que eu fiz essa semana. Você faz para estudar. Não tem utilidade, basicamente, quase nenhuma. É mais para você ficar mais... mais, como se fala, acostumado com algumas técnicas. Entender melhor a ferramenta, né? Entender melhor a ferramenta, se desafiar, né? Porque se você ficar fazendo só feijão com arroz ali, tipo, quadradinho de azulejo... Uhum. Você não vai aprender nada, né? Você dá dois cliques aqui no design, sai uma parede de azulejo muito fácil. Então, se você só ficar nisso, você não vai aprender nada. Então, lógico que eu não... Provavelmente eu não vou usar isso aí, mas assim, lógico mais ou menos, porque eu já usei coisas tipo isso daqui para trabalho, valendo. É isso que eu até quero mostrar agora. Tipo, a estrelinha? É, tipo, coisas tipo isso daí. É, a estrela... Não, isso aqui é completamente inútil. É, foi tudo. Isso é completamente inútil. É completamente inútil, estudo total. Mas assim, eu aprendi um monte de coisas aqui que eu usei em vários outros trabalhos depois que não eram, eram trabalhos valendo, entendeu? Uhum. É... Deixa eu voltar aqui. Você já chegou a usar o Quixel? O Guilherme está perguntando aqui. O Quixel, não, ainda não. Eu não uso o Quixel. Ele é similar ao que seria o Alchemist agora, né? Só que ele usa a base de fotogrametria, né? Até onde eu sei, né? Parece muito poderoso. A única coisa que eu não sei se o Quixel faz é gerar coisas do nada, né? Proceduralmente mesmo. Eu sei que ele tem um monte de tools de scattering, de como se fosse particles, para vocês gerar materiais combinando bibliotecas, mas eu não sei se, como se fosse um grande kit bash de texturas, né? Eu não sei se no Quixel você... Ah, você acha que você gera alguma coisa, mas acho que é sempre baseado em imagem, né? Você gera, uhum. Cria, mas é sempre baseado em imagem. Acho que é uma filosofia um pouquinho diferente. Sim. Não tenho certeza. Porque no Substance Designer, tem isso, é isso que é legal. Dele é que você tem uma geração, ele é um software generativo do nada mesmo, né? Você bota, você cria um node de shape aqui, você cria um shape matemático. Tá. Sua tela acho que tá travada, não tá mostrando ele não. A minha tela, peraí. Eu não mudei de... Ah, tá. Ah, lá, aí, ó. É, você cria, deixa eu criar de novo aqui. Você dá um tab aqui, você tem um monte de nodes para você criar. Uhum. Então, você tem nodes de geração, você tem nodes de deformação, você tem filtros, você tem blur, level, você tem várias coisas. Então, a lógica do Substance Designer... que demora um pouquinho a entender, e é até um pouco a barreira que eu tive no Houdini no começo, assim, você vai fazer uma cadeira no Houdini, você não vai lá e pega um quadrado box e extruda. Box e extruda quatro pernas e é uma cadeira. Uhum. Você pode fazer uma cadeira assim no Houdini, mas eu duvido que você peça para um cara de Houdini fazer isso, e ele não vai fazer uma cadeira que você mexe um slider que vira uma cadeira de seis pernas e três encostos diferentes. Ele vai fazer aquilo de alguma maneira paramétrica que não destrutiva, né? Que você pode voltar até a face inicial e até o final numa estrutura não destrutiva. Então, a ideia do designer é bastante essa também. Eu lembro que 2 anos atrás eu não mexia nada no designer, nem sabia para que servia. Mas você já mexia com nodes, essas coisas já? Já, alguma coisa, mas com designer nunca... Eu comprei o designer, eu abria ele, aí eu atualizava e fechava e... Inclusive, eu ficava com raiva da galera que mexia com designer, porque a galera ficava tirava... Você mexia com o Houdini antes do designer? Muito pouco, só fuçava, assim. Como hoje ainda, só fuço. Eu lembro que você liberou, alguns anos atrás, um pastel procedural que você fez no 3ds Max. Eu fazia no Max, sim. Você acha que aquele conhecimento de Node te ajudou no designer ou no Houdini hoje? Total, é a mesma lógica. É a mesma lógica, né? Máscara e noise e blend. Abre muita cabeça você mexer com designer, mesmo que você não vá mexer, mesmo que você não vá usar o designer assim, efetivamente em produção, só você mexer nele
Se você trabalha com shader, te abre a cabeça para muita coisa. Teve coisas que eu já fiz, até no Maya, que não é um software que eu sou tão fluente assim. Eu fiz no Maya, resolvi no Maya sem sair pro designer, coisa que eu poderia fazer no designer. E eu resolvi no Maya com conhecimento do designer, entendeu? Tipo, usando notes parecidos no Maya. Uhum. Até para Painter, né? Se você for pensar que pô, você pode usar os filtros lá, tem várias coisinhas que você também consegue. Sim. Ajuda, né? Um do outro, tá legal. Tá. E aí. É isso. Até eu tinha aqui um. Eu posso fazer uma pergunta off-topic, cortando aqui? Claro. Você tá falando que você trabalhou com Maya. Você, a vida inteira, trabalhou com Max, né? Desde que você começou, você é Max User. Aí você entrou na Tendril e você foi forçado, entre aspas, pra trabalhar com Maya, né? É, eu uso Max até hoje pra modelar. Uhum. Dentro da Tendril. Sim, sim. Inclusive lá, eles, para modelar, o cara que mais modela lá, ele modela em Max. Porque a Tendril, dentro do. Desde que começou, eles sempre usaram Cinema 4D e Max. Então, boa parte dos seniors da equipe são ex-usuários de Max. Entendeu? Eles usaram Max por um bom período e depois migraram para Maya, porque o nosso pipeline foi montado em Maya. Uhum. Então a gente migrou para Maya. Só que essa galera continua. Tem um dos sócios que usa Max também. Tem esse cara que é um sender TD lá, que ele é o cara que mais modela lá, geralmente. Ele modela só modela no Max, prefere, acha mais bonito. E eu acabo modelando também só no Max. É porque tem uma treta, entre aspas, né, treta, porque, tipo assim, a galera que tá muito na vibe de Blender hoje, que começou com Blender, e fala assim, ah, será que eu tenho que aprender Maya pra entrar na indústria, será que eu tenho que aprender Max? Aí eu tenho um pensamento assim, que se você for foda em Blender, os caras vão te contratar independente e vai te ensinar o software deles lá dentro, eu acredito, né, como que você vê essa parte assim? Sim, não, total. Eu aprendi Maya dentro da... Eu trabalhei anos na O2 e nunca aprendi Maya. Uhum. Só que na O2 eles falavam assim, ah, pô, você podia aprender Maya, né? Aí, tipo, beleza. Tipo, o que isso vai adicionar na minha vida, sabe? Tipo, uhum. Aprender... E realmente, assim, pra ser sincero, não adicionou nada na minha vida aprender Maya. Não que seja um software ruim, mas não tem nada que eu tenha feito no Maya até hoje que eu... Você não falha no Max. Fizesse no Max ou que não fizesse em outro software. Então, sim. Acho que assim, se é vontade da empresa, acho que a empresa tem que ajudar, entendeu? Uhum. Se é uma necessidade da empresa, lógico, a empresa pode falar, você não vai aprender o software, beleza, tchau. Mas dificilmente uma empresa vai demitir um funcionário porque não sabe um software. Né? Então, ainda mais um cara bom, né, pô? É, então acho que assim, a Tendril mudou para o Maya e ela tinha essa consciência de que todo mundo ia ter que se adaptar aos poucos. Então, eles deram liberdade total de todo mundo que não estava por um bom período, mais de um ano ou dois, todo mundo que não estava adaptado ao Maya, que resolveria aquilo no Max, fazer no Max, não teria problema nenhum. Hoje em dia, a maioria das pessoas, o pipeline é todo no Maya, eu uso Maya todo dia, mas continuo usando o Max e continuo tendo a liberdade de usar o Max para modelar. Ou, se fosse Blender, eu poderia usar o Blender para modelar, não teria problema nenhum. Não é nada que afeta o pipeline, entendeu? Então, aqui fora tem muito isso, assim. Eu vejo que não é só na Tendril. Eu não trabalhei em outros lugares aqui ainda, mas percebo que tem essa... Eles te veem como realmente um artista, né? Não é só um cara que tá ali fazendo uma coisa para que eles precisam. Então, você tem que estar confortável trabalhando. Você não pode estar sofrendo. Então, você não pode estar sofrendo nem... para virar noite, nem tá faltando alguma coisa para você, nem a sua cadeira tá ruim, entendeu? Tudo é muito certinho, assim, tem um recursos humanos que vem te perguntar o que, que você tá precisando na sua mesa, você precisa de uma luminária, você precisa de uma cadeira melhor, você precisa de um apoio pro seu pé, tem tudo isso. Então você preenche... Isso não é uma coisa que, tipo assim, que o funcionário tem que ficar esperando, pô, será que os recursos humanos que a gente tem vai lembrar de fazer essas coisas? É praxe, entendeu? Eles têm que, meio que tem que fazer isso. Faz parte do trabalho deles fazer a gente ter bem-estar. Sentir bem, né? Sentir bem. E a mesma coisa com os produtores. Se o produtor chegar para mim, só que você também tem que mudar um pouco a sua cabeça, porque, por exemplo, um brasileiro, se perguntar, você faz Fur? O cara vai falar que faz, mesmo se não souber que faz. Mesmo que não souber fazer, porque ele quer garantir o emprego dele. E ele acha que se ele falar, pô, eu não faço isso aí, o chefe dele vai falar, pô, contratei o cara, tô pagando o cara aqui, o cara não sabe fazer as paradas, né?
Vou ter que chamar o Felipe. E assim, isso é uma coisa que infelizmente acontece por aqui, né? Por aqui, acontece. É uma coisa que... Então a gente tem isso na cabeça porque isso acontece, pô. Você vai numa cidade generalista, o cara te contrata, você não sabe fazer, o cara, pô, mas... Então não se vira, né? Ou sei lá. E lá fora é uma outra visão, né? Isso é bem... Sim, aqui fora é isso. Eles só pedem que você seja sincero. Se você não sabe fazer alguma coisa, você fala que não sabe. E aí tem duas opções. Ou você não sabe e você não quer, ou você não sabe e você quer. Está apto a aprender, né? E aí eles também te perguntam isso. Todo ano eles fazem um... que é bem legal até. Eles fazem uma tabela de skills, e você mesmo dá nota para os seus skills, sabe? Em cada modelagem, tanto, não sei o que, tanto. E você também marca skills que você gostaria de aprender. Ah, legal. Então, tipo assim, eu posso ser um animador, mas eu posso querer mexer também em Houdini. Então eu marco lá. E aí isso fica num spreadsheet com os produtores. Quando entra algum trabalho que eles estão precisando de alguém para ajudar, por exemplo, no Houdini, mas o cara é animador, ele marcou lá que ele quer aprender Houdini, mas ele só vai ajudar, ele vai estar, tipo, fazendo testes ali que seriam meio que um júnior, sabe? Mesmo que ele seja senior animator, mas ele é júnior no Houdini, eles vão encaixar ele ali para ele aprender. Nossa. Mesma coisa que aconteceu comigo, eu falava, Maia, não sei fazer X-Gen, mas eu já fiz coisas de X-Gen lá, aprendi isso. Num job com segurança, que tinha alguém para me ajudar, que tinha alguém... Para te auxiliar ali, né? Para me auxiliar ali. Então, no próximo job, eu preciso menos do cara. No terceiro job que eu pegar, já me viro sozinho, dependendo da complexidade, entendeu? Então, é legal para a empresa, porque eles passam a ter um funcionário mais completo, né? Que consegue resolver mais coisas. E é capital... O funcionário também sai da rotina, né, cara? É, sim. E você dá valor ao local de trabalho, né? Você tem essa liberdade de andar pelas áreas. E se você quiser só fazer uma coisa, tem gente que só, sei lá, o cara só modela, ele só quer modelar e ele quer ir embora 6 da tarde, não tem problema nenhum. Os producers vão trabalhar diferente do que geralmente acontece no Brasil, como eu falei antes, o cara não vai ficar à toa nunca. Entendeu? Eles sempre vão tentar encaixar ele ali num job que já está vindo. Numa tarefa ali, né? Numa tarefa, ele nunca vai estar desocupado. Sim. Tem duas perguntas aqui. O Vinícius Talkei perguntou se... Chega na sexta-feira, os produtores pedem para vocês entregar alguma coisa na segunda. Não, não. Isso ainda existe aí, né? Caraca, é verdade. Não existe. Cara, e aqui eles respeitam tudo, respeitam férias. Tipo, eu já vi gente aqui dirigindo um job, sabe, internamente, e o cara tinha uma folga marcada já faz, sei lá, meses atrás, para um dia antes da entrega desse job. Entendeu? Uhum. Só que quando ele marcou folga, não existiu o job. O job entrou, o producer que colocou ele no job como diretor sabia que tinha... Que ia ter a folga. Que tinha essa folga e levou o job de maneira eficiente para que naquele dia ele pudesse tirar a folga um dia antes da entrega, entendeu? Caraca! Então, é para você entender como o producer aqui fora realmente consegue trabalhar efetivamente no que ele tem que fazer de melhor, sabe? Que é fazer esse entremeio entre... No Brasil, infelizmente, tem muito produtor que só fica de leve trás, assim. O cliente pediu, e aí ele olha para você e fala, ó, o cliente pediu, tem que entregar a segunda. E aí, você vai entregar a segunda ou você vai para casa ficar vendo televisão? Né? Tipo, aí tipo, a culpa fica nas suas costas. Né? Você se sente obrigado a aceitar. Aqui não, aqui eu não posso falar que eu não posso estar num job... E falar assim, ah, hoje é sábado, por exemplo, eu não posso falar para o produtor, ah, amanhã eu vou vir trabalhar porque eu tô afim, eu quero trabalhar, não tenho luz em casa, eu quero ficar aqui trabalhando. Não posso fazer isso, entendeu? Assim, lógico, a Tendru é uma empresa bastante amigável, eu poderia fazer de alguma forma, mas efetivamente, assim, a logística não funciona assim, entendeu? Uhum. Se eu for ficar depois da hora, eles vêm e me perguntam, por que você vai ficar depois da hora? Você não precisa ficar depois da hora, a gente está planejado para... Sabe, entregar. Mas aí, se você quiser existir a chance de quiser, você tem que ganhar uma remuneração a mais. Sim, mas só se o produto quer aprovar. Ah, eu não sim, posso querer porque eu quero. Ah, eu quero fazer mais bonito isso aqui. Não, você deu um prazo, tem que cumprir esse prazo, até dentro do seu horário. É. Se eu não consigo, se eu, por exemplo, previ que ia fazer uma coisa que não funcionou o dia inteiro, sei lá, me lasquei o dia inteiro e não funcionou como eu pensava. Eu tenho que chegar para. É isso que eu te falei. Agora há pouco, você tem que sempre ser honesto. No Brasil, você vai ficar ali escondendo, você vai levar o trabalho para casa, tentar resolver em casa, ou você vai virar à noite ali e o cara não vai nem saber que você virou à noite, ou vai saber e você vai falar que só vai falar em cima da hora. Então,
você meio que compra muito brigas que não são suas, né? Tipo, sempre tentando fugir da... É mais fácil ser sincero, é mais fácil você chegar pro produto e falar, ó, meu computador crashou, perdi tudo que eu tava fazendo, o que que a gente faz? É, aí ela resolve, ela vai perguntar, você pode ficar até... Trabalha para amanhã, você pode ficar até depois da hora para compensar? Você tem alguma outra maneira de resolver isso? Então, é uma coisa conversada, entendeu? Existe um problema, o problema tem que ser resolvido e não é a sua responsabilidade resolver sozinho. Você tem que dividir tudo com o seu lead, com o seu producer, e eles vão trabalhar para que você sofra o menos possível, entendeu? Porque legal. Também não era uma coisa não esperada, né? E quando é esperado, que é o caso, não sei fazer isso, aí você fala desde o começo, não sei fazer isso. Aí eles vão prometer, em vez de prometer para amanhã, vão prometer para daqui 3 dias, porque eles sabem que você vai demorar. Entendeu? Não ajuda no negócio, né? E tem uma pergunta aqui do Eduardo, que ele falou que como você já faz TSD bastante tempo, já acompanhou bastante a evolução, você acha que vai demorar muito para começar tudo ficar 100% real time? Acho que não. 100% não, 100% acho que vai, porque assim, a gente faz os trabalhos até valendo, usando Unreal hoje em dia, a gente já fez um... Vocês usam Unreal, né? Tem Unreal? Tem Unreal. Usamos. A gente legal. Fez já uns 2 ou 3 trabalhos, mas eram trabalhos bem específicos que seria interessante fazer em Unreal, porque, por exemplo, um era sei lá, uma floresta, tipo um screensaver de uma floresta que a câmera ficava andando devagarzinho, as folhas balançando, mosquitinho voando, e era um negócio em 8K para rodar num telão da Sony, Nova York, uma coisa assim. E aí o cara que faz Unreal falou, pô, isso aí é um trabalho perfeito para Unreal, porque é um telão que você não fica vendo super de perto, não é uma televisão, e... tem milhões de assets para gerar um monte de coisa em real time com qualidade. Uhum. Então foi feito no Unreal. Agora mesmo a gente está fazendo uma outra coisa bem parecida também, acho que também para a Sony, que são umas paisagens assim, surreais, usando Quixel, usando algumas coisas assim. Megascan. Megascan, e é surreal, é tipo lindíssimo assim. Não, Megascan é bizarro demais, cara. Você pode fazer uns timelapse muito loucos. Se você for fazer aquilo ali com render, cara, você chora, entendeu? Aham. O Unreal, nesse caso, foi perfeito. Mas vai ser usado valendo. Acho que assim, ainda tem. A gente tem feito coisas muito bonitas, mas para ver uma certa distância, sabe? Se você chega bem pertinho ali, você vê que qualidade final, assim, não, ainda não bate um render. Uh-huh. É outra vibe, né, cara? E até o cara que tá fazendo o Unreal, ele é um cara de look dev, é um cara que manja bastante de render. E eu pergunto para ele sempre, ele fala, cara. Você acha que tá pau a pau? Ele fala, não, ainda tem um feijão para comer aí ainda. É incrível. Mesmo usando RTX, agora ele tá usando direto. Até esse trabalho tem uma geleira, assim, com gelo, com refração em tempo real. É, tem umas fritadinhas, tem umas coisinhas que, sabe, é tudo lindo. Imagina você fazer um render todo lindo no Redshift, em qualquer render da vida, e você tem um cantinho ali que tá fritando e que você meio que não tem muito como resolver aquilo, sabe? Aham. Meio que derruba o trabalho. Então, não tem muito porquê usar o Unreal e ter esses artefatozinhos quando você pode simplesmente render. Sem resolver tudo no render, né? É. Ainda não, mas tá chegando muito rápido. Tá chegando rápido nisso daí. Sim, legal. Bora. Agora eu vou... Fala, Wilson. Não, era a pergunta, vai. Eu ia perguntar sobre o designer, que olhando nas suas imagens que aparecem no canto direito, você consegue criar volumes através do displacement ou do half map, né? Sim. Esses volumes, você não consegue criar um côncavo dele, né? Ele tem que estar sempre um pouquinho pra fora, né? Porque, tipo, como que eu vou explicar sem mostrar minha tela, tá ligado? Eu não consigo ter um volume pra dentro, né, do mapa, faço, assim. Eu te explico, eu separei até um negócio pra explicar isso daí. Show. Deixa eu ver se dá para mostrar aqui. Pum, beleza, é isso aqui. Então, isso é uma das coisas principais assim, para se aprender no design, uma das coisas mais importantes, na real, que eu demorei um pouco, apesar de ser muito lógico, muito simples, eu demorei um pouco a cair a ficha. Deixa eu ver se eu consigo
Ah, peraí, deixa eu ver se eu consigo botar a tela. Você tá vendo o design, né? Tô vendo a sua tela de com o PNG aberto, JPEG. Ah, tá. Então, peraí, deixa eu ver se eu consigo. É que eu tô vendo com delay aqui, eu tô vendo o designer ainda. É, Peraí. o Substance. O Substance não, o YouTube ele tem uns 20 segundos de delay. É. Tá, agora você. Bom, agora eu passei pro design, vai Aí, passar agora pro. tá design. Pode seguir aí. Ah, bom, dá pra puxar pra cá, beleza. Ó. Deixa eu ver aqui, não sei se isso vai ser muito prático, porque quando eu clicar no design ele vai sumir, mas enfim. É. Ah, bom, deixa Você não tem Pure Ref aí? eu. Eu tenho o pre-rec, deixa eu Você abrindo Pure Ref, você consegue deixar o Always on top, você consegue mostrar os dois. ver. Verdade, bem lembrado. Tô abrindo ele aqui. Faz quanto tempo que você mexe com o designer? Ah, acho que um ano e meio. Um ano e meio. Mas aí você estudou hard mesmo. Você pegou, tipo, sentou aí horas e horas por dia. Sim. Show. Fazendo de tudo, né? Não só. De tudo, Não estudando. só tijolinhos, né? Não só azulejo. Eu cheguei louca, né, cara? a fazer uns dois ou três tutoriais básicos assim para me achar dentro dele, porque realmente eu não sabia nem para que servia. E aí depois eu comecei a abrir uma cabeça e eu saí fazendo um monte tudo que eu vi pela. Mas tem que eu ia comentar. É, então é um lance mais de erro e acerto. Você fala assim, ah, eu vou criar um olho do monstro. Aí você vai criando shape atrás de shape e vai testando como funciona. Sim. Pelo menos no início, né? Enquanto você não tem uma base de programação, acho que o teste é bem legal se você acertar, errar e ir testando. É bem bom, assim. É, eu acho que qualquer software que você já vê o resultado na hora, né, real time ali, você fica muito divertido de você aprender e aprender muito rápido. Eu cheguei até a mexer até ia perguntar pra você se já mexeu com shader na Unreal. Eu mexi esses dias, pô, falei, fiquei encantado, cara. Fiquei um bagulho muito legal que você mistura matemática com a arte, assim, vai visualizando ali em real time. É bem legal mexer com isso. Você já chegou a mexer com shader na Unreal ou só arriscou no design? Não, no Unreal ainda não, mas eu já ouvi falar que lembra bastante, assim, muitas coisas eu consigo até cortar. Os nodes são idênticos, assim, cara. Eu uso nodes, inclusive. Vou botar É aqui, olho emoji. de Emoji. Always on monstro. top. É isso. Você falou de olho de monstro que até puxou É. um olho de uma besta. Isso aqui eu fiz até porque eu falei, o Glauco Long postou um olho de um personagem. Leviatã, né? Foi do É, Leviatã, acho que foi. ele fez pro God of War. Logo na época eu falei, puta, caralho, isso aqui. Na hora eu já falei, putz, será que daria fazer alguma coisa perto disso no designer? Aí eu saí fazendo, falei, acho que dá. Aí, É. na época eu tava fazendo um trabalho que eu tinha que fazer um olho no designer, aí eu juntei as duas coisas, eu falei, puta, eu vou fazer um negócio aqui. Uniu o útil ao agradável e já era. Ó, aí. Deixa eu ver se eu consigo chegar isso pra cá. Beleza, deu. Dá pra ler aqui? Dá, tá tranquilo, vai lá. Então, enfim, aí você perguntou do côncavo, né? Se dá para fazer o Isso. côncavo. Então, isso acho que é a parada principal do designer que tem que cair a ficha aqui, ó. Você tem que sempre pensar que você tem que sempre entrar com alguma coisa, algum valor de imagem, e você vai filtrar esse valor e deformar através da sua estrutura de nodes para soltar o resultado ali dos outputs aqui no. O que que seria um valor de imagem? Seria um RGB? O que que seria? Bitmap, qualquer coisa que Poderia ser insira um um. pixel no network aqui, entendeu? Então você pode adicionar aqui, por exemplo, você tem um node que é bitmap, você simplesmente pode puxar uma foto do Uma HD, imagem de fora. e largar aqui, é um dos nodes que eu menos uso, e quando eu comecei a mexer no designer, eu falei, cara, como é que eu boto uma imagem aqui com aquela cabeça de. Tô achando que eu tô nos leites do Max, sabe? Ou. Pode crer. De materiais, como é que começa a arrastar minhas texturas? Você não precisa fazer textura nenhuma, você vai fazer as texturas aqui dentro. Então, hoje em dia, eu e acho que todo mundo que usa designer, se você arrasta e usa alguma textura de fora, você se sente meio um farsante, tá ligado? É o Anderson fala, aí você até tira o node da tela, né? Você deixa ele lá longe. E assim, e você não está aproveitando o melhor que você tem aqui, né? Que é o proceduralismo do negócio, né? Se você arrasta um node, você está travado naquele. Você vai conseguir deformar ele, fazer um monte de coisa, mas você não vai. Você vai. Se for um bitmap, alguma hora você vai perder resolução, você não vai conseguir usar. Se for uma imagem pequena, você vai dar um zoom ali de 4K, você não vai. Ele não vai regenerar aquilo, não vai melhorar a qualidade daquilo para você. Pode crer.
sendo procedural, ele vai, né? Então, eu geralmente, você pode chegar até 8K aqui a textura, o tile, né? Sim. É, isso aqui é limitado pela memória de vídeo, né? Acho que a partir do momento que as placas de vídeo começarem a sair com mais memória, eles vão aumentar. Vão aumentando. Esse... Mas 8K já acho que ele nem, quando eu comecei a usar, ele só ia ter 4K, agora já 8K já é bastante. Então você escolhe a textura aqui, agora ele já vai girando aqui em tempo real, nessa janelinha de 2D, o output desse node, né? Certo. Porque clicar nesse node, esse node é um node que gera shapes. Então, esse shape não está em lugar nenhum no HD, não é um node.jpg ou PNG, isso que é legal, um shape, sabe? Um JPEG que está no HD. Ele está sendo gerado matematicamente aqui. Tanto é que, assim como no Houdini, que você tem alguns nodes que você abre o node, o compound ali, você vê dentro dele a matemática, o Substance é a mesma coisa. Você pode abrir esse node. Geralmente, ele foi feito usando as ferramentas do próprio Substance. Esse gradiente aqui, ele é um gradiente matemático. E é por ser matemático, você tem alguns atributos ligados a ele que você pode alterar. Ele é paramétrico também. Tá, então, você pergunta... Falei. Eu ia entrar com uma pergunta agora, já falando assim sobre matemática. Eu queria falar sobre a matemática básica de como que funciona as partes de cor com o multiply, que deve ter os blends aí, né? Multiply, divide, addition, que eu estudei um pouquinho lá no Unreal. Tipo, você coloca um node, liga com multiply, e ele vai dar uma misturada nos dois. Como que funciona a matemática em cima disso? Tem, eu vou mostrar agora. Você tem esse node de blend aqui, que aí dentro dele você tem os blend modes. Aí você tem aditivo, subtrativo, multiply. Então, vou mostrar exatamente isso agora. Então, você perguntou o negócio do côncavo, deixa eu só explicar essa coisa dos levels aqui. Você está trabalhando, imagina que você está trabalhando... Por default, ele fica em 8 bits aqui, então você não tem muita variação de cores aqui, você não vai ver direito, mas não é o ideal para trabalhar. Então, geralmente, eu mudo o meu Substance para 16 bits. Ele pode ir até 32, mas aí começa a comer muita memória. Aí não tem muita vantagem. Então, muda para 16 bits. Então, o que acontece aqui é que você vai ter, do preto ao branco, alguma variação aqui de 0 a 1, por exemplo, vamos dizer assim. Tá? E o que você falou, você não consegue fazer coisa para dentro, é sempre para fora, né? Isso é meio que uma semi-realidade se você simplesmente arrasta um node, tá vendo? Quando você cria um shape, tá vendo aqui que o fundo tá preto e ele começa a partir do preto, então o preto seria o meu surface level aqui, né? Certo. Seria quase mais baixa ali. Então isso é uma coisa interessante do designer, depois que você aprende a primeira... Você faz a primeira level de tutorial ali, você fica bem perdido com isso, e aí depois você vê a importância disso exatamente para você... Fazer o seu relevo. Fazer coisas tipo isso aqui, sabe? Tipo, você começar a ter domínio sobre o posicionamento de cada objeto, cada camada que você está criando, e aí isso é uma das coisas mais importantes. Depois que você se dá... Você masteriza, como é que você fala? Depois que você... Pega o jeito disso daí, aí você deslancha bastante no ar. Porque sem isso, você não consegue fazer coisas assim, sabe? Você não vai ter controle. Tá vendo aqui, ó? Você falou do côncavo, ó? Isso aqui é cavado para dentro, isso aqui é para fora. Esse exercício aqui, na época, eu fiz exatamente para me forçar a fazer uma coisa com bastante complexidade nesse sentido, de ter vários níveis, sabe? E de ver se eu realmente ia ter controle sobre tudo isso. Legal. Então, foca nessa florzinha ali que você mostrou aí agora. Se eu quiser colocar um buraco para dentro dela, como se ela... não tem como mostrar sem mostrar minha tela, mas vai ficar meio difícil. Se eu quiser, tipo, fazer um corte para dentro dela ali embaixo, eu não conseguiria por causa do branco. Aqui? Fala. Então, não na florzinha. Putz, como que eu vou... Ah, entendi. Você quer fazer um contorno, um stroke na florzinha, só que pra dentro. Tipo, isso, um tipo extrude ali. Imagina uma linha, né, nessa florzinha aí, na lateral dela inteira, contornando ela. Só que é um extrude pra dentro, entendeu? Aqui no centro, não sei se tá dando pra ver aí, mas é pra dentro. Isso aqui é um buraco, isso aqui é um anelzinho, um buraco. A gente pode fazer uma florzinha dessa aqui como exemplo, pra você ver. Eu vou mostrar na tela aqui rapidinho que eu vou explicar. Isso aí, no caso, você tá usando escala de cinza, por exemplo, ali eu vi o Surface Level.
Aí você consegue ver minha tela, Marcelo, sim, rapidinho? Consigo. Tuf. Aí. Tá vendo? Então, ó, tipo assim, ó. Olhando na visão de front, a gente tem a nossa superfície. Ele não tá vendo. Ele tá vendo, sim. Ah, tu tá vendo? E aqui a gente tem a nossa florzinha. Tá. Tá vendo? Eu não consigo criar algo assim, né, ó. Tipo uma maçaneta, entendeu? Porque nossos olhos estão sendo vistos de cima. Você tá conseguindo ver? Pera aí, eu vejo isso no Hangout ou no YouTube? No Hangout. No Hangout. Clica em cima do... Ah, eu tenho que clicar na... Ah, tá. Tá vendo? Ah, negativo, né? Isso, que faz um shape assim, ó. Não, isso é um outro conceito que todo mundo tem que entender sempre quando começa a usar o design, né? Beleza, pode continuar. E é exatamente isso. Você não tem... Você não tem... Displacement, você não tem um vector displacement, né? Essa diferença. Uhum. E isso também é legal de começar a aprender como o Substance trabalha com a matemática do CGI, né? Você começa a entender até por que existe displacement e por que existe vector displacement. Uhum. Porque você começa a ver essa necessidade, né? Uhum. É exatamente isso que você falou. Você está sempre estudando em. No caso do Max, sem o Z para cima, né? Você está sempre estudando no mesmo sentido que você criou. Você não consegue, uhum. não consegue fazer uma coisa negativa. Você consegue meio que burlar isso se o seu base mesh tiver essa barriguinha negativa, entendeu? Uhum. Sim, então, pode crer. Por exemplo, se você tem... Consigo importar qualquer base mesh aí dentro. Tem. Então, se você, por exemplo, tem esse round cube aqui, você está vendo que aqui ele já é, o V dele já é tortinho aqui no canto, né? Uhum. Aqui ele já tem a curva. Então, a normal tá assim e tá assim. Então, se eu fizer um substance... Eu acho que sua tela saiu. Minha tela saiu... Peraí, peraí. Tá na florzinha. Ah, tá na florzinha, peraí. Aí, voltou. Beleza. Peraí, aqui. Opa. Aí. Voltou na florzinha. Voltou na florzinha? Ah, é por causa do shortcut do maldito do... Peraí. Deixa eu ir manual aqui. Agora sim. Aí, agora foi. Peraí que ele vai querer voltar de novo. Voltou na flor, né? Voltou na flor. Ah, não, beleza. Já descobri o que é. É o shortcut brigando com outro... Ah, isso é massa. Tem um cara aí que... Tem um cara que coloca o mute... Do gravador de tela e a live no mesmo atalho, sabia? Ai, essa semana nós gravamos um vídeo e teve que gravar duas vezes, ainda gravou errado. Que mute, legal. Botou o atalho do mute. Bom, mas é bom, agora né? Bom, aqui como você tem um modelo tortinho aqui, e aí se eu criar alguma coisa no Substance, tudo que tá nesse UV vai vir para cá, tudo que tá nesse UV vai vir para cá e ele vai vir fazendo curva. Ele acompanha a vertex normal, né? Vai acompanhar a UV da UV, normal. Não é normal. É normal. Não, a UV. Porque, e aí funciona. Né? Uhum. Deixa eu, como é que eu limpo esse negócio aqui? Aí, beleza, limpei. Então, é isso que eu queria saber do côncavo. É isso aqui isso, que eu vou te mostrar. É isso aí. Então não tem como. Perfeito. Cavar aqui. Então, imagina que aqui ele está com zero displacement. Agora, então, ele está... o zero é exatamente a superfície aqui. Uhum. Tá. Se eu plugar... Esse já está plugado aqui, ele não está... Vamos ver os outputs aqui. Que ele está gerando. Ó, eu pluguei... O que eu fiz aqui? Eu criei só esse shape, que é só um gradiente. Uhum. Com o que ele chama paraboloide, eu acho. Que é paraboloide. E ele está entrando aqui. Aqui, isso aqui não precisa assustar, não. Que isso aqui é só um... Isso aqui, quando você começa o seu projeto de substância, você não vai ter. Só que você pode salvar um template de coisas que você usa normalmente, para sempre que você startar, tipo um startup. Uhum. Então, você joga ali um network que você usa sempre. Então, eu sempre uso esse output aqui, que são alguns nodes que tratam, convertem o height map para normal map, extraem a curvatura, já gera um ambiente occlusion. E já pluga isso tudo num base material. Legal. Tá. Esse base material é o que é usado para você ver o 3D aqui, né? Uhum. Se olhar aqui, não tem, ele não tem volume nenhum, a zero, porque, então, na verdade, ele só está trabalhando com normal map. Eu tenho que forçar aqui, ele dizer que eu quero aqui, tessellation. Uhum. Aí eu aqui mando subdividir. Acho que dá para ver isso, quer ver? Não sei se ele vai mostrar. Tá vendo? Ah, ele legal. Tessellation aqui, ele mostra a subdivisão.
Aqui, geralmente, parece muito, mas é diferente do software 3D um pouquinho. Então, não pesa aqui, pesa bem ele, pouco. Ele bem, é mais leve, né? Leve. Então, o Mito 16 aqui seria tipo 16 de Turbo Smooth no Max. É mais leve. Então, só que ele continua sem volume aqui, né? Eu tenho o aqui, que é a escala do displacement. Isso aqui... Normalmente é arrumando shaders aí, né? É, isso aqui você vai arrumar depois, só que vai, é bom você ter mais ou menos um valor aqui que você quer trabalhar de máximo e mínimo para você dispor as coisas ali na superfície, como a escala... Porque se eu ficar trabalhando com um aqui, por exemplo... Vai ficar tudo tão ralinho. Apertou o hotkey na tela. Apertou o hotkey de novo. Botou pra florzinha. Aí, ajeita. Eu tenho que botar um hotkey mais complicado ali. O OBS tá com hotkey tipo 1, 2, 3 só, sabe? Putz, aí não tem como. Tem que botar tipo com Alt 1, alguma coisa assim. Aí, enfim, se eu botar Deixa eu só mudar isso no OBS, isso é rápido de mudar, peraí. Tá, beleza. Tranquilo. Sim. Pessoal que for tendo alguma pergunta aí, pode mandar bala aí. Tá, Alt 1, eita ferro. Alt 1, Alt 3, Alt 2, pronto. Agora, teoricamente, não vai bugar mais. Aí já ajeitou. Beleza. Não vou ficar digitando valor aqui, vou ficar mudando a cena toda hora. Mudou a cena? Não, tô na cena. Não, já? Tá na florzinha. Tá na florzinha. Então, peraí. Alt. Pronto. Aí, agora sim. Agora tá. Então, beleza. E aí, então é isso. Se você estiver trabalhando numa escala pequena, esse 1 aí vai valer. Porque tem essa relação entre o tamanho do displacement com a área que você está espalhando ele, né? Uhum. Então, se você não sabe se essa área desse cubo aqui tem 30 metros quadrados ou se é uma textura de 1 que vai ocupar 1 metro, entendeu? Sim. Então, isso é uma outra coisa legal. Quando você for fazer textura para uma cena real, você já tem na sua cabeça... Se esse tile aqui, ele vai, a área que ele vai ocupar para você regular o displacement mais ou menos para essa área, entendeu? Você tem uma medida, uma que fala centímetro, metro, alguma coisa assim, ou é mais no olho mesmo, assim, como é que você sabe? Ele tem aqui, se você for aqui no normal map, ele é normal map por centímetro aqui, tá vendo? Height, pizza. Legal. E legal. O surface é 300, então tá tipo 3 metros por 3 metros, esse tile. Entendi. Isso é legal para você ter na cabeça, pô, 3 metros por 3 metros, então se isso aqui for um azulejo, ele não vai ter, tipo, não vai ter uma altura muito grande, vai ter bem pouquinho, porque ele vai se espalhar em 3 metros. Então, na sua cena, tudo isso você pode ajustar depois quando você estiver no software 3D. Na hora de renderizar também. Então. Você vai lá no shader, você dá um ajuste, é o que eu geralmente faço, porque senão você fica pensando muito preso aqui. Muito preso a isso, né? Preso, né? É bom ter uma ideia do tamanho da área que você vai cobrir, até para você regular a mão na densidade dos detalhes, né? Sim. Não faz sentido você botar bilhares de detalhes num negócio que tem 1 centímetro, mas você precisa botar muita variação de textura e detalhe, porque você vai ter um tile numa coisa que vai ocupar 30 metros, por exemplo. Sim. Então, tem que pensar nisso. Enfim, esses nodes aqui... Isso aqui você vai aprender nos primeiros tutoriais, criar essas coisas. O base material para você ver aqui. E aqui, por exemplo, eu vou chutar uma escala. Para você ver a escala, você dá aqui em materiais, edit, aí você ajusta a tessellation e a escala. Vou botar aqui 10, por exemplo. Vou botar até mais um pouco. Vou botar 20. Bom, beleza. Olha, começou a destruir aqui um pouco. Foi muito esse cubo. Provavelmente a escala desse cubo não é tão grande. Posso subdividir mais também, mas acho que não vai compensar. É que esse cubo está com... Acho que está com 3 por 3 metros. E aí... Deixa eu só subdividir aqui um pouco mais. Não precisaria, não, mas tudo bem. Tá, então deixa eu diminuir o... Se eu diminuir isso aqui, a relação vai mudar bastante. Porque se você tiver um círculo desse tamanho aqui, só que usando a mesma altura, ele vai ficar muito mais framing. Entendeu? Faz sentido. Vou vir aqui no shape e eu baixo a escala aqui. Ó, tá vendo? Ah, já. E aí já fica bem mais... Luft, lá. Legal. Aí ficou esse cotoquinho aqui. Então, se a gente ver perfeitamente horizontal... Tá, isso aí que você falou, né? Tá sempre indo pra cima, fora, né? Pra cima ali pra fora. Né? Sempre indo pra cá. Você queria ir pra cá também.
Então, se você olhar esse meu gráfico aqui, você tem que pensar que a gente está trabalhando aqui, ó. Na linha como zero. Nosso preto, a gente está trabalhando na linha zero. Então, a gente nunca vai conseguir ir para baixo de zero. Por isso que a maioria dos softwares começa uma cena vazia, não só para displacement, no cinza neutro, né, que a gente chama, que é o cinza 50% ali. Então, esse cinza 50% vai servir para tudo, para roughness, para bump, a lógica dele não é só para displacement. Então, recentemente eu comecei até a usar fundo cinza em pintura também, pintura manual, né, no Photoshop ou no Procreate, porque você tem um range grande de brilhos e de shades para o escuro que você pode brincar, né? Se você já começa com zero e você já começa fazendo uma cena escura, você quer ir para um ponto mais escuro ainda, você não vai conseguir. Vai ficar travado, vai bater nesse platô aqui. Mesma coisa se você começa uma cena muito clara, você começa a botar muito detalhe aqui, vai chegar uma hora que ele vai cortar os detalhes. Sim, vai ter chapado ali. Ele dá o clamp. Ele vai dar o clamp. Então, se você começa... Aí você começa também a entender o conceito de clamp, né? Que é... Que é exatamente... Clamp é quando você estoura o nível ali acima ou abaixo dos limites. Porque isso aí tem a ver com seno e cosseno também, né? Tem umas, assim, de ondas, né? Que vai do 1 pro 0 e... Sim. É, isso tem tudo. Tem áudio. Se você tem um áudio estourando, você tem aquele áudio assim e você tá, sai com o áudio pra cá, ele achata. Ele fica cortadão. Ele achata e ele estoura. Então, se você perde informação... E histograma também, quem trabalha com fotografia ou imagem, você tem o histograma de uma imagem que geralmente é um negócio assim. Então, se você tem um histograma que vai, tá dentro dos limites, quer dizer que você tem shades de luz, de sombra e luz dentro de um range que está guardando toda a informação. Se você sair desse range, né, do menos zero, ele vai cortar aqui e vai cortar no zero. E aí, se você for querer brincar com luz, com cor, você vai ver que os brancos não vão ter volume, eles vão chapar. Isso é muito fácil você ver em nuvem, né? Você filma a nuvem, se você está com o histograma lá, tirando sua foto digital ou filmando o céu, e você vê que o histograma rasgou, e você quer recuperar aquele céu, você tem que diminuir a exposição. Tem que deixar o histograma dentro da área de trabalho. Do limite dele. Do limite. Então, é legal que esses conceitos você use em tudo, né? Inclusive aqui no Substance. Então, a ideia é essa. Se você vai querer trabalhar com níveis para dentro e para fora, começa com nível zero. Então, como é que você brinca com isso? Deixa eu zerar esse, limpar isso aqui. Ó, nem mudou de cena. Funciona. aí ajeitou o hotkey. É. Então, o que você pode fazer aqui? Eu posso usar um node de cor e botar um valor de 0.5 aqui. Para ser minha base, tá? Posso fazer isso e agora o que que eu tenho? Ele não. Peraí. Uai. É, acho que é porque você editou 5, não 0.5. Ah, tá. Peraí, deixa eu ver de novo. Nossa, é verdade, viajei aqui. Acho que é o problema da vírgula, deve ter batido vírgula. É, ele só pega ponto? É, acho que só pega ponto aqui. Aí, bom, eu criei aqui uma base neutra e eu vou dar um fio aqui, eu vou encher esse meu modelo com essa base cinza. Só que aqui, não, desculpa, deixa eu plugar esse node aqui, tá lá. Tá vendo que o modelo deu uma inchadinha. Uhum. Agora o modelo tá no 50%, essa superfície não tá mais aqui no zero. A superfície inteira tá no nível... 5. Aqui no water level. No meio termo, mid level. No meio termo, no mid level. E aí eu posso brincar tanto para baixo quanto para cima, né? Só que se eu colocar esse cara aqui... Aí esse node aqui é um node de blend. Uhum. É um node exatamente que serve para misturar as coisas. Então, eu vou misturar esse cara aqui com esse cara aqui. Com cinza. É, vou jogar um por cima do outro. Quando eu dou dois cliques no node, eu vejo o resultado aqui. Não está acontecendo nada, porque está dando um copy, e ele está um só sobrepondo o outro. Então, quando você quer misturar... níveis, level, você sempre usa esse, o Lighten. Uhum. Tá? Então, tá aqui, tá misturando os dois níveis. O que que tá acontecendo aqui? Deixa eu voltar lá pro desenho. Esse cara aqui tá vindo do zero e tá indo até um, né? O meiozinho dele aqui do meu... Certo. Deixa eu voltar aqui dentro. Aqui. Ele tá, aqui é zero e aqui é um, né? Então, o que que tá acontecendo aqui? Ele tá fazendo isso aqui. Né? Uhum. Certo. Deixa eu engrossar aqui esse negócio.
assim, mais ou menos, né? Aqui. E esse cara aqui está começando aqui. Uhum. Então, o que, que a gente está vendo de resultado aqui? A gente está vendo de resultado aqui exatamente esse cara aqui cortado no meio, entendeu? Começando a partir do 0,5. Começando a partir do 0,5. Então, deixa eu, se eu plugar aqui, vai aparecer um pitoquinho ali, mas ele está metade para dentro, né, do objeto invisível, e está metade para fora. Como se isso aqui fosse água e ele tivesse submergido aqui. Aí, o que acontece? Aí é um outro, entre aspas, não é um pulo do gato, mas eu demorei a cair essa ficha. Quando você quer controlar as coisas, passear com algum objeto pelos altitude aqui, peraí. Opa, fiz uma besteira. Fiz uma besteira de novo. Ixi, de novo. Estou apertando Windows em vez de Alt. Pronto. Quando você quer aqui, deixa eu ver aqui. Aí, pronto. Quando você quer passear com os objetos, por exemplo, está vendo que essa florzinha ela está no topo de um displacement? Sim. Uhum. Ela é o ponto mais alto do nível do mar aí. É, então, ela está lá em cima. E aí, como é que. E esse cara aqui. Tá, como é que eu dou zoom out aqui de novo? Aqui. Peraí. É Ctrl e afasta a bolinha do mouse. É isso aí. É isso aí. Bom, beleza. E aí, foi exatamente para isso que eu fiz um exercício desse tipo. Para eu poder aprender como é que eu jogo um negócio. Tá vendo que aqui tem um cavado? E esse desenho está extrudado dentro de um lugar cavado, entendeu? Uhum. E essa flor está posicionada num platô acima de tudo isso. Então, eu estou brincando com todos esses assets aqui. Eu criei todos os assets separados e fiquei brincando com as alturas dele, posicionando ele, entendeu? E aí você trabalha exatamente com isso. E então, esse cara... Oi, desculpa. Então, antes de você entrar com um projeto que você for fazer igual a estética que você fez aí, a primeira coisa que você faz é criar esse nível do mar, entre aspas, aí, né? É, a primeira coisa que você faz é saber exatamente o range que você vai querer ocupar com a sua textura ali, né? O quanto que, e deixar espaço para as coisas. Uma coisa que eu aprendi que é bem útil, eu vou mostrar, se vai dar tempo de mostrar, eu vou criar essa bolinha e vou criar uma florzinha em cima dessa bolinha, por exemplo, entendeu? Entendi. Então, ao contrário, vou botar cavado e aí vou botar uma bolinha dentro desse cavado e vou criar uma florzinha em cima dessa bolinha, entendeu? Perfeito, vamos lá. Eu tô indo para dentro e voltando, então vamos fazer aqui. Manda a tela aí. A tela mudou. Tá na florzinha. Voltou? Aí, agora sim, agora sim. Voltou. Então, vamos fazer isso. Antes de você começar, só quero fazer mais uma dúvida. O que nem você misturou o blend aí, por exemplo, no multiply. Uhum. Se você tem um valor no 0.2 e misturar com 0.2, ele vai multiplicar 0.2.2 e o resultado vai ser 0.4, certo? Eu tô usando o Max Lighten. O Lighten, sim, mas é um exemplo completamente off-topic. Não. Ele, você tem que imaginar mesmo como se fossem... Eles vão parar no nível que cada level tiver, entendeu? É como se o mix aqui estivesse cheio de água. Uhum. E cada coisa que você vai colocando vai ficando na profundidade que ela tem. Sim, mas eu tô perguntando uma coisa paralela. Ah, tá. Sobre o, por exemplo, o Blend Multiply que você colocou. Ah, ali. Sim. Se usar Multiply. Que a gente tem o Multiply, tem o Edge, que se eu misturar um cinza 0.1 e adicionar com o Edge cinza 0.2, eu vou ter o resultado 0.3, correto? Sim. Como que funciona? Não, pode falar, fala aí. Não, falei como que funciona. E como que funciona o blend quando as cores são RGB? Porque eu dei exemplo de uma cor só, né, na escala de cinza. Como que funciona o blend numa cor RGB? Tipo, eu vou lá, coloco um amarelo e um vermelho, eu dou um multiply, ele vai ficar um roxo, um exemplo, né? Eu não sei a cor certa, falei de cabeça aqui, só pra dar um exemplo. Tá. Cara, eu não sei. É uma pergunta bem técnica. É uma pergunta bem técnica. Isso aí não, nem, você nem usa no Substance para você criar uma textura, só preto e branco, tá? Isso é outra coisa que também você tem que entender no Substance. Substance você vai trabalhar com height map, basicamente, a princípio. Sim. Tipo, a sua base vai ser. Por isso que todo mundo geralmente fala, cria primeiro todo o height map e ignora a cor. Porque você. Depois que você tiver o height map, você vai extrair fatias de máscaras e montar a sua cor por cima disso. Ah, legal, ótimo. Tudo com máscara. Você dificilmente vai trabalhar extraindo máscara de resultado de multiply e de blend. Você vai extrair height. Com usando máscaras desse tipo. Mas tem umas maneiras bem, bem mais simples do que ficar usando blend para isso. Eu não sei por que eu mexi aqui. Deixa eu... Ah, voltou para 8 bits aqui. Não sei por que.
Tá vendo? Quando você tá trabalhando com bits aqui, a sensibilidade... O gradiente dele divide mais, né? É, a sensibilidade dele é matemática, né? Então, você tá vendo aqui, você tá vendo exatamente todos os steps aqui, do provavelmente 128 steps aqui, porque eu tô cortando na metade, né? Uhum. Do gradiente. Então, ele voltou para 8 bits aqui. Eu vou voltar para 16. Teoricamente, ele vai alisar. Ó. Ficou meio ainda... Ah, eu tô com o wireframe ligado. Pronto. Aí... Tem um lance, que nem você mudou ali, aí tem um lance assim, que eu tava vendo, relativo ao parent, relativo ao child, relativo... Tem alguma coisa a ver, assim, quando você muda um, pra você não mudar tudo na mão? Sim, tem. Se eu dou absoluto aqui, por exemplo, na resolução, ou nisso daqui, que eu tô forçando absoluto, ele vai aplicar em todo o gráfico, né? Tudo. Ah, se absoluto eu... é pra tudo. É pra tudo. E o relativo, aí tem isso, relativo ao node anterior... Ah, tá, entendi. Mas eu geralmente uso absoluto para todos os nodes que eu quero forçar, lógico, e para resolução eu uso relativo ao parent aqui, porque aí quando você exporta, a resolução fica dinâmica. Se você não fizer isso, a resolução fica travada. Entendeu? Aí você tem que alterar node por node para chegar naquela. Aí aqui ele fica, a resolução fica dinâmica. Legal. Então, ó, por exemplo, eu estou usando o Max aqui. Porque só vai misturar os dois e eles vão cair na altitude que eles quiserem, que eles já tiverem. No caso aqui, eu quero cavar, né? Então eu vou usar um substrativo aqui, ó. Subtract. E aí, ó, eu cavei lá. Tá vendo? Tá, agora tá negativo. Se eu botar no plane aqui, fica mais fácil de entender. Se você olhar o plane de lado. Aí ali dá pra ver que ele chegou no limite lá. Isso é isso que eu ia falar, tem um clamp aí. É, ele deu um clamp aqui. Aí eu tenho que ajustar o blend dele aqui até o clamp até o 0.5. Ah, legal. E o subtract dele aqui, a matemática dele é muito pesada. Você não pode passar do... Olha lá. Ficou um pitoquinho ali ainda, mas... Mas tá vendo? Agora eu fiz uma baciazinha pra dentro. Deixa eu diminuir o shape de novo, porque eu aumentei e ele ficou muito... Aí. Deixa eu aumentar esse space também. Agora não tem mais o Google. Pronto. Só para ficar mais visível. Beleza. Aí a gente fez... Deixa eu mexer no material. Vou botar ele um pouquinho menos reflexivo. Isso aqui não tem importância nenhuma para o que você vai jogar na saída, no output aqui. Na verdade, tem porque eu estou filtrando pelo material. Então, eu meio que já faço um shading aqui dentro, entendeu? Então, o que eu alterar de roughness aqui... Então você criou a mesma coisa aí, que você fez um material dentro de substância, aí você converteu ele, vamos dizer, em parâmetro, assim, e jogou ele dentro desse novo material para você não ter que ficar fazendo tudo de novo. Sim, na verdade, se você vier aqui base material, ele já tem um base material e um PBR. Assim. Então você ele já cria um materialzinho básico aqui com as entradas que você quiser. Legal. Geralmente eu faço isso só para ver o resultado no 3D e para ficar mais próximo já do workflow com o 3D mesmo, né? Para eu entender o que eu estou fazendo aqui. E aí eu já faço umas alterações aqui, tipo, ele já tem embutido já um gerador de roughness aqui, ó. Tá vendo? Ah, numa variação de roughness. Funciona bem legal. Às vezes eu quebro isso daqui e eu boto o meu próprio roughness, mas para começar eu uso um roughness que já tem embutido aqui no material. Mais ou menos. Opa, fui muito. Massa. Pronto, tá lá. Aí se a gente vê de lado aqui, já respondeu aquela sua primeira questão lá do côncavo. Já tem côncavo. Só que lembrando que aqui a nossa superfície está no 0,5, a gente desceu aqui e a gente ainda tem 0,5 para subir, se a gente quiser. Então, aí começar a brincar. Agora a gente tem isso aqui, ó. No 2D a gente tem isso aqui de height map, né? Seria um subtract aí, né? Que quer inverter a primeira cor e misturar com o segundo. Isso, a primeira cor, os claros, eles carcomeram ali o gray ali até chegar no nível mínimo ali, que é o preto no centro, né? Então, carcomeram até daqui até aqui, provavelmente. Então é por isso que clampou ali, né? Porque eu tava jogando no Substract, o 1.0 aqui, e ele tava jogando lá para baixo, né? E agora 0.5 ele chegou até a metade. Ele pegava de 0.5 até menos 0.5, assim, teoricamente. Mas enfim, isso é a parte matemática. Eu geralmente não penso mais sobre muito, né? Não fico pensando sobre isso, vou mais no visual aqui. Uhum. E aí o que a gente queria fazer? Queria botar uma outra esferinha aqui dentro, né?
Sim. E aí é a parte legal do, de ser nodal, né? A gente, não precisa, a gente pode criar um outro shape aqui, a gente pode duplicar esse shape, ou a gente pode criar, usar o mesmo shape, né? Então a gente pode, só que eu quero um pouco menor, porque se eu botar o mesmo shape vai ficar do mesmo tamanho. Então eu crio um node chamado Transform 2D, plugo essa esfera aqui, vejo o que está acontecendo aqui, resultado, e eu já vou bater aqui para ficar da metade do tamanho. Você viu aqui que ele já deu um tiling no contorno? Uhum. Tem um tiling mode aqui. Cada node, se você for escalar aqui, ele vai automaticamente dando tiling. Né? E se você ver o tiling geral, você vê aqui, né, fora do seu shell ali. Então, para esse caso aqui, eu vou desligar, vou botar um absoluto para forçar e vou dar um no tiling, porque eu quero só essa bolinha no centro. Aí agora, o que eu vou fazer? Outro blend. E eu vou pegar o resultado disso aqui e jogar essa bolinha por cima, que é a mesma bolinha que eu estou ensinando mais. Então, o legal disso é que se eu alterar esse shape inicial, vai alterar também. Já vai alterar tudo, já, né? Tudo. É esquema, lógica de... Pô, legal. Então, aqui não está acontecendo nada porque eu estou no copy. Agora, nesse caso aqui, eu já estava começando aqui no zero e indo até o 1, né? Eu estou começando esse cara aqui originalmente daqui do zero para o 1. Então, se o meu meio aqui é zero e aqui é 0,5. Então, se eu pegar esse cara aqui e botar com max, ele simplesmente vai jogar na escala que ele está. Tá vendo? O meio aqui vai estar mais alto que esse cara aqui e o meinho lá vai estar encostado lá. Não está acontecendo nada aqui porque eu não pluguei no node. Geralmente eu monto fora, vejo o que está acontecendo e aí depois eu plugo. Porque fica muito pesado? Qual que é o... Às vezes fica muito pesado, mas assim, para quem está começando é mais legal plugar e já ir fazendo e vendo o que está acontecendo. Eu prefiro ir montando uma estrutura grande aqui e olhando aqui, eu já meio que sei o que vai acontecer, olhando pelos níveis, né? E aí depois eu plugo, entendeu? Para ver o resultado de uma vez só. Porque quando você está com um gráfico muito grande, aí realmente qualquer coisinha que você mexer começa a ficar pesado. Você está vendo aqui embaixo de cada node tem um... Tempo de resposta. É o tempo que cada node está demorando para calcular. Ah, tá. Se você não é ligado por default, você pode ligar no settings, é legal você ligar para você saber, ó, esse node aqui é pesado, é um load de blur, demora 12 milissegundos. Esse aqui tá vermelhinho, porque é bem pesado. É um curvature. Isso não tem tanta importância, assim, porque você não tem um slider, você não tem uma animação que você vai ter que ficar... Mas enquanto você tá usando o graph, fazendo qualquer parâmetro que eu tocar aqui, ele roda toda a cadeia de novo e come todo esse tempo que ele tá se somando. Entendi. Aqui. Então, é para você utilizar materiais, né? Se você for utilizar em substituição, não, total. E é bom porque você, para game, por exemplo, né? Porque se isso aqui está sendo evaluado num jogo em tempo real, você está criando um SBSAR, isso tudo vai pesando no final. Então é importante você ter esse tempo de resposta aí para você fazer um material realmente que calcule mais rápido, né? Legal. Porque você consegue não essa estrutura de Node que eu digo, mas o material final até para Unreal, assim, você consegue usar, mexer nesses parâmetros? Consegue. Legal. Você exporta o USB-SAR e aí o USB-SAR ele transforma. Ele lê tudo. Tem um plugin que lê. Tudo. Lê no Houdini, lê no 4D. Inclusive, vou mostrar aqui. Não vou mostrar fazendo, mas vou mostrar o que eu fiz lá dentro do trabalho. Enfim, a gente juntou aqui e esse cara tá até o topão lá, né? Aí vamos dizer que eu queria que ele fosse só até o nível da superfície aqui. Como é que eu abaixo ele? Aí isso é um outro macete que eu aprendi com o tempo. Porque eu ficava preocupado, pô, como é que eu vou ficar regulando a altura das coisas todas enquanto eu tô fazendo? Vai ficar pensando em um monte de coisa. Tô fazendo uma flor aqui, vou ter que ficar pensando nos levels dela já posicionado. Não precisa. Você faz tudo com o range total, máximo. É o range que você achar que tem que ter, com o volume que você achar que tem que ter, tipo, cadê? Voltou? Tipo, essa florzinha. Faz a florzinha lá, não precisa me preocupar em fazer a florzinha já com os levels todos ajustados para a altura que ela vai ficar. Pensa nela como um asset de um kit bash, entendeu? Faz um asset parado, usando o range, todo o range que você achar necessário para ter a quantidade de detalhe que você precisa, e depois você pega esse asset inteiro, joga e ajusta ele. Só que para ajustar ele, se ele estiver ocupando todo esse range de... Se ele estiver já usando todo esse range aqui, você não vai conseguir ajustar. Você vai mover, ele vai clampar em cima. Se vai mover para baixo, ele vai clampar embaixo, né? E aí tem o velho bom e velho levels. E aí você usa o node de levels aqui. É esse cara que está vindo copiar para cá. Eu vou botar um levels antes. Poderia botar depois da escala, não teria diferença nenhuma, mas botei aqui.
E aí, esse cara vai controlar exatamente essa altura. E aí, esse gráfico que a gente tem aqui, é só imaginar ele deitado aqui. Né? Putz, o nosso nível zero aqui. Zero nosso... esquerda, um direita. É, e é um, não dá para ler aqui, mas como a gente está trabalhando em 16 bits, a gente tem de 0 a 65.536 tons de cinza. Uhum. Né? Então, a gente pode andar 65 mil andares para cima ou para baixo. Né? Uhum. É um range bastante grande para botar bastante detalhe. Aí, o que acontece? Eu quero andar com o topinho dele aqui para baixo. Então, eu pego o topo. O level, antigamente, eu ficava fuçando aqui. E não faço isso. Porque, né? Ele não tá, olha o contrário. Porque você tá mexendo no bias no da shape, curva, né? do shape. Então você tá tirando níveis de preto e botando níveis de branco, você tá botando níveis de preto. Você pode mexer isso se você souber o que você tá fazendo, se você quiser exatamente isso, mas aí é melhor usar um curve. E aí eu também posso mostrar por quê. Deixa eu dar um reset aqui. Aí, besteira. Cadê o reset? Não sei onde tá. É, vou botar um... Eu já recebi essa dicasinha aí do Patrick Haraguchi. Ele já falou pra sempre mexer com levels na parte de baixo. É, porque aqui você tá mantendo, você tá fazendo uma... Uma limpeza, já no absoluto, né? Abaixando o nível de tudo. Você tá abaixando o nível de tudo por igual. Não mais no preto, nem mais no branco. Uhum. Então, isso que é legal. Como eu quero controlar o nível máximo aqui, que esse topo tá aqui em cima. Eu quero jogar ele pro 0,5, por exemplo. Então eu simplesmente puxo até a metade, hein? Se eu quisesse ver valores de verdade, eu posso clicar aqui, ó, e ele me dá, acho que aqui, ó, level em mídia, eu posso bater aqui 0,5. Que já vai ficar aí, certinho. E ele vai exatamente para o centro. Poxa, e aí, se a gente olhar aqui de lado, ó, ele tá lá. Tá na mesma altura. Tá vendo? Tá uma coisa dentro da outra. E aí, ó, já fizemos uma caixinha de som, ó. Pode crer, é verdade, um speakerzinho. Aí, no caso, você utilizou levels, né, pra mexer só nessa bolinha, porque antes você tinha usado lá o blend, então você não usou agora o blend porque ele vai mexer no blend geral, né? Ele tá pegando resultado. Eu tô mexendo na... Se você quisesse fazer isso, colocar o levels, né, também na primeira e não usar o blend, também poderia, né? Não seria uma coisa que você tá usando agora só porque você quer mexer nisso. Você poderia pegar o level, né, dessas duas aí e jogar no primeiro blend e não usar o blend como levels, né? Que nem que você usou no primeiro, né? Você usou aí 0.5, você usou ali no 0.5, né? É que se eu apertar o shape que vai para os dois flows aqui, as duas vão ficar igual, né? Digo, só por questão do levels ali, não sei se poderia também usar um levels ao invés de usar o blend. Sim. Que é livre, né? É bem livre. Tem várias maneiras. E aí, essa coisa do tempo faz diferença também, porque às vezes você usa um node que está comendo um tempo, e aí, aqui não é o caso, mas, por exemplo, o level está comendo 0,77 milissegundos e o blend 0,83. Mas se um tivesse muito mais que o outro, você pudesse substituir um pelo outro, às vezes é interessante você substituir pelo que calcula mais rápido, entendeu? E Blur acontece muito isso. Blur é um node muito pesado. Você vê aqui no final que, ó, 39, é muito pesado. Então, às vezes, esse é um converter smoke, mas aqui o Blur, ó, 11. Então, às vezes, você não precisa usar um Blur, esse aqui é um High Quality Blur, às vezes, você não precisa usar um High Quality Blur, dependendo do que você está mexendo ali. Geralmente, eu como eu não trabalho gerando coisa para game, eu quero o máximo de qualidade, eu uso, não ligo muito para o peso, eu espero um gráfico que demora um pouquinho, mas, cara, nunca passou mais do que, sei lá, 10 segundos para regenerar um gráfico, meu, pelo menos. Nem esse daqui que é esse outro que é mais complicadinho. Percebeu? Não, esse aqui. Enfim, fizemos aqui. Aí, você reparou que a curva desse paraboloide está um pouco grande, esquisita? Ele não está... Tem um hemisfério. Assim, ele está meio um pouquinho entrando, né? Uma curvinha. Isso pode ser por dois motivos. Porque aqui no meu final, aqui no meu prep que vai para o material... Eu dou uma amaciada em algumas coisas, e uma das coisas que eu mexo, eu dou um blurzinho no displacement. Eu posso tirar isso para ter uma relação aqui mais certinho do que é. Tá vendo? Mudou um pouquinho a curva aqui. Sim. Então eu tenho mais certeza. Eu posso até voltar no final, mas é bom ver realmente o que eu estou trabalhando. E mesmo assim, eu não estou sendo crítico com essa curva, tá vendo? Tá muito esquisito aqui, não está parecendo um hemisfério. Eu quero que seja um hemisfério. Então, o que eu posso fazer? Eu posso vir aqui no shape, e aí é que é legal do curve, que também é um outro tipo de cabeça depois que você aprende a usar o curve dentro de substância. Por exemplo, vamos dizer que isso daqui é a borda,
eu quero mexer só no, na bolatinha de dentro. Então, vamos botar o Curves aqui. Nesse caso, eu poderia, em vez de usar o Levels ali, usar só o Curves para fazer as duas coisas que eu vou fazer agora. Eu vou usar os dois separados só para ficar mais didático. Tá, mas aí aqui o Curves. E aí o que acontece? O Curves aqui, o próprio cálculo desse paraboloide tem um cálculo de linha de progressão, obviamente, aqui do branco para o preto, que é dele. Tem um log dele, que eu não sei se é linear. Não é linear, né? Ele tem uma curva, então não é linear. Ele tem um bias aqui. O que a gente está vendo aqui já é mostrando a linearidade aplicada em cima do node, né? Então, ele sempre reseta o node. Você não vai ver a curva no final do cálculo aqui. Mas o que você pode fazer? Você pode alterar essa curva e fazer uma contracurva. Então, o que eu quero fazer? Aqui é o branco, né? E a gente tem esse mesmo gráfico aqui, só que assim na diagonal. Então, eu posso, por exemplo, eu sei que o que vai para cima é branco, o que vai para baixo é puro, preto. Preto. Então, eu quero uma curva que tenha menos preto e mais branco aqui, para a curva mais gordinha para cima. Isso é assim, a gente é overthinking um negócio, né? Naturalmente, eu simplesmente olho para essa curva aqui, e meio que vou tentando compensar a curva. Como o resultado é em tempo real, a gente vai compensando meio que até no olho. Então, eita, ferro. Você não precisa ficar se preocupando com valores, né? Eu não... Depois, no final, se acontecer alguma coisa, algum artefato, alguma coisa bugada, aí eu vou revendo os valores. Veja, aqui eu não digitei 0.5, digitei 0.6. Mas, trabalhando normalmente, eu não fico nessa noia de tipo, vou digitar 0, ponto, valor matemático, pego a palavra... Então... Eu tô fazendo uma contra-curva, olha só como é que ele já tá bem mais hemisférico, tá vendo? Sim. Porque eu compensei a curva. E aí é legal, porque você aprendendo a fazer isso daqui, você começa a entender curva de... As coisas que a gente perdeu no passado, no primário, né? Estudando no Brasil, curva de log, LUT, por que que existe fotografia RAW e fotografia não RAW. Assim, lógico que a gente entende visualmente, mas a matemática atrás disso, né? Você tá esmagando, você tá esmagando os brancos aqui, então... Você vai entendendo o que é ter uma curva, né, de gráfico, então. E aí, ó, tá redondinho. Eu tô afetando só o... Eu tô nesse flow aqui que tá afetando só essa panelinha interna. Agora, vamos correr aqui mais um pouco e criar a florzinha lá que você falou e botar a florzinha em cima dele. Lembrando que o nosso nível aqui tá no 0.5, né? Sim. Então a gente tem um monte de range aqui para trabalhar com um monte de detalhes. Certo. Então... Vamos criar a florzinha? Eu vou criar a florzinha a partir do mesmo objeto. Então, tem um outro node aqui que chama um splatter circular. Você viu que isso é uma coisa que vocês perguntaram de cor. Quase todos os nodes têm a separação aqui de... ele tem o node normal, o splatter circular, e tem o color. Que é o preto então, e branco e o cor, né? Separa. É coisa de workflow de game, né? Isso é meio esquisito pra gente trabalhar com 3D, que a gente sai plugando tudo. O Maya é um pouco assim, né? Você não pode plugar node colorido e no roughness, por exemplo. Você tem que extrair um dos canais do RGB ou puxar pelo alpha, você tem que extrair. Ele te força um pouco mais a ser um pouco mais correto matematicamente. O Max, você arrasta o que você quiser e ele se entende, se vira internamente lá. É bom porque é prático, mas você acaba aprendendo um pouco menos das entranhas ali de como funciona graficamente, né? Então, aqui, como eu estou trabalhando sempre com height map, eu estou sempre trabalhando com níveis de cinza. Então, eu vou criar esse splatter aqui. O que ele faz? Ele é um gerador de cópias... Radial. De forma radial. É um cloner de forma radial. E ele já tem um gerador de shapes aqui dentro. Que ele já até botou uma bolinha aqui, que é... A paraboloide, acho que até tem aqui os parâmetros dele. Aqui, paraboloide, já está criando paraboloide. Eu geralmente não uso esses embutidos, por quê? Porque se eu quiser que essa bolinha tenha um puro dentro, eu não vou ter mais acesso, entendeu? Porque ele já está gerando esse shape aqui dentro. Então, o que eu faço? Eu uso sempre um gerador externo. Aqui eu estou puxando tudo mesmo, só para mostrar como é legal o Node, mas... Às vezes, quando eu sei que eu vou alterar, independente, eu duplico e puxo de fora. Aí você põe um furinho lá e faz o que quiser. Aí, como eu tenho agora uma linhazinha aqui entre a geração do shape e a manipulação do shape, eu posso botar qualquer coisa que eu quiser aqui no meio. Posso botar curva, level, furinho, noise, um monte de coisa. Então, me deixa aberto para muito mais coisa. E aí, aqui dentro do Node, eu tenho que dizer o que eu estou usando aqui de pattern de entrada.
Não é nenhum desses, é um image input. Você vou ver aqui a entrada do Node, ó, pattern input. Ele está usando a entrada. Então agora ele está usando o meu Node lá. Aí aqui é só brincar. Vamos botar a escala. Esse que legal. Já vai vendo em tempo real. Então vamos botar a escala aqui maior. E aqui ele já tem um range aqui, mas geralmente você pode, como no Maya também, assim, você pode simplesmente digitar um range. Sim. Você consegue forçar, né? Ele aí coloca um limite, mas se você editar um valor normal, ele força. É, e aí ele cria um novo range ali que vai até ali um range maior. Então aqui, ó, já estamos criando meio que uma florzinha. Vamos diminuir o raio. Ó. Porra. Vamos fazer com menos. E você vê que aqui eu não pluguei, né? Então eu estou trabalhando aqui nas cegas aqui, mas depois de um tempo mexendo, você já meio que, sabe, não, você pluga só para ter certeza e fazer os ajustes finais, mas é, às vezes é mais rápido ficar olhando aqui no 2D, até porque essa interação aqui é muito mais rápida, sabe, eu posso ver realmente em tempo real. Então vamos botar, pronto, assim, e lembrando que todos esses parâmetros eu posso expor para usar dentro de qualquer outro software. Tá vendo? Eu tenho aqui o amount de pétalas aqui. Eu posso expor e dentro do Max ou do Maya ver esse parâmetro lá dentro do meu material como se fosse um parâmetro normal de um procedural qualquer e animar esse parâmetro lá dentro. E ele vai atualizando em tempo real, né? No displacement, na viewport, onde você quiser. Aí, enfim, criei aqui a florzinha. Tá vendo que eu não tô me preocupando com levels? Ela tá ocupando todo range aqui de level, então não se preocupa. Aí vamos dizer que eu quero no meio dessa florzinha botar uma bolinha, então vamos blendar. Aí vamos botar ela por baixo e vou blendar com a mesma bolinha que eu já tenho aqui. Então praticamente você está fazendo todo o material em cima de uma imagem só, né? Do mesmo shape, a geração do mesmo shape, isso. Aí vamos botar aqui lighting. E aí ela ficou no mesmo nível das outras, e vamos dizer que eu quero ela um pouco mais alto. Aí aqui eu tenho que brincar com os levels. Mas eu não estou me preocupando com os levels da minha cena ainda, da minha textura. Estou me preocupando com os levels só desse asset. Só do shape. Isso, é, isso que eu demorei bastante. Eu estava tentando encaixar isso já. Tudo corretinho, né, cara? É, eu nem plugo, porque se eu plugar aqui, eu não vou ver ela. Porque ela vai estar maluca, vai estar destruindo meu gráfico, vai cagar tudo. E aí eu vou ficar preocupado em tentando arrumar. Então, não me preocupo com isso. Ou eu desplugo tudo e plugo só ela, passo aqui, dou um bypass, plugo só a florzinha para ver o que está acontecendo. Ó, criou uma... A gelatina. ou eu não faço isso agora porque eu quero velocidade, então eu quero ver aqui o resultado rápido. E eu já sei o que eu estou fazendo. Então eu quero que essa bolinha aqui, tá vendo agora que a gente falou, não queria que botar separado? Bom, eu posso ajustar o level, não posso ajustar o level dela, posso ajustar o level dela aqui, ou vamos ajustar aqui a conexão entre um e outro. Se você selecionar o node e der aplicar outro node, ele já limpa, ele já... Você tem um node que é background ali no splatter circular. Se você arrastar o cinza, ele não consegue pegar já o nível do cinza? Eu, pra ser sincero, eu nunca tentei, porque eu vou ter que criar um node. A florzinha vai ficar branca. Não, você arrasta o cinza lá. Fundo. Mas a florzinha ainda tá estourada, saca? Ah, arrastar esse cinza aqui. É. Vamos ver. Mas a florzinha ainda tá no 1.0. É, ele vai jogar em tudo como se fosse... pode crer. Entendi. Ele vai clampar do mesmo jeito. É. Ele tá cortando ela no meio. Então, ó, aqui vai o meu resultado. Então, o que eu faço aqui? Eu só quero que ela desça aqui, ó. As pétalas só vão descer, ó. Nossa. E aí, automaticamente, é legal ver isso. Que parece que tá se movendo mesmo, né? Porque ele corta bem. Legal, você e aí, vamos... 3D mesmo aí. É, eu quero que uma seja a metade da outra ali. E eu não tô me preocupando com isso aqui. Aqui só a florzinha bonitinha. Beleza. Aí tá a florzinha lá. E agora eu vou juntar ela no gráfico, no topo da minha bolotinha aqui. Agora que o bicho pega um pouco mais, vamos ver. Vamos criar um blend, plugar meu gráfico, vou simplesmente plugar em cima e ver o que está acontecendo. Vai ficar gigante, né, provavelmente. Vou misturar por level aqui, né. Opa, ele só está pegando a partir da bolinha do centro, né, a menorzinha. Explodiu tudo aqui, cobriu, comeu todo o meu negócio. Então, a primeira coisa que eu preciso fazer, talvez, seja a gente escalar ela. Bota um node de escala aqui. Vamos diminuir metade. Tá enchendo de florzinha. Ó, e aquela relação do levels aqui com o meu displacement também vai ser afetada. Só que quando eu achatar com levels para ficar na posição certa, vai se resolver. Beleza, mais ou menos isso aqui. Só que ela tá tudo maluco aqui. Primeiro porque eu tô com a
Tile. Stack Tile, ligado, repeat. É, desligar no, só tem uma florzinha no meio. Sumiram todas as outras, agora é aquilo lá. Ela está usando lá de baixo até lá em cima, aqui de baixo até aqui em cima. Eu tenho que mover. Agora ficou fácil, né? Só sim. Botar um aqui pra só cá. Botar um levels e puxar pra, da esquerda para a direita. Eu vou mover o topo mais ou menos para cá e a base para cá. Uhum. Então, vou meter um levels. É isso mesmo. Então é mais fácil do que parece. Sim. Calma até... que agora vai começar as pegadinhas. Opa, né? Lá. Não é tão assim também, não. Tava bom porque demais. Eu tô aplicando levels nessa imagem inteira. Ele não sabe que isso aqui é uma flor separada. Alguns nodes, quando você trabalha com grayscale, eles não têm alpha, né? Porque o alpha aí precisa de um canal a mais. É, então, o que eu posso... Eu tenho que fazer? Eu tenho que gerar uma máscara para esse cara aqui. Tá vendo que aqui no Blender, ele tem um canal de opacity. Opacity, uhum. Então, eu tenho que gerar... Agora começa a brincadeira a ficar mais legal. Eu tenho que gerar uma máscara desse cara. Só que a máscara não pode ter variação. Tem que ser black and white. Senão eu vou ter opacidade variada. Então, o que que eu faço? Eu vou pegar esse cara aqui e plugar aqui de cara. Para ver o que acontece. Ó. Ele já aplicou ela com opacidade aqui. Ah, e vamos achatar logo a parte de cima para ficar no nível mais certo. Vai começar a baixar, baixar. Provavelmente ela vai... Ó. Praticamente sumiu. Né? Acho que ela está até meio grande ainda. Um pouco mais. Esse node transform aqui eu evito usar, porque ele é um dos nodes que ele não é... Ele pega a interação do usuário, tipo clicar e arrastar, sabe? Então... A partir do momento que você faz isso, você perde o proceduralismo, entendeu? Então, o ideal, se eu quiser que isso saia desse software e vá para um outro que tenha parâmetros... isso você vai pegando com o tempo, essas manhas, né? Então, primeiro, às vezes, geralmente eu uso isso, depois substituo por um que eu consiga usar parâmetros para ajustar o offset, entendeu? Por slide, não clicando errado. Mas só para ajustar, geralmente eu uso ele mesmo. Deixa eu diminuir pela metade para ver se fica... Tá ok. Agora vamos mover a parte de baixo dela um pouquinho mais para cima. Beleza. E aí eu tô com a máscara aqui que tá zoada. Outra coisa que eu vou fazer é que essa máscara, eu não lembro se ela afeta o Max Lighting ou só o Copy. Eu acho que ela só afeta quando você usa Copy. Só que agora eu vou usar Copy, ela vai... O que aconteceu aqui? Ela vai cobrir tudo aqui. Não aconteceu nada. Ah, não aconteceu nada porque ela tá usando a máscara. Beleza. Então, o que eu preciso agora aqui? Eu preciso fazer um... Pegar só um range do historiograma ali, que seja sem o preto total, né, que está vindo daqui. Tem que tirar o preto total daqui e extrair uma máscara do resto todo. Então, tem um node que chama histogram. Tem alguns nodes de histogram que trabalha com histogram aqui. Um dos que eu mais gosto é esse Select aqui. E é bem legal para fazer um monte de coisas. E aqui, olha o que ele faz. Ele passeia pelo histogram. Olha, dá para fazer milhares de... Caraca. Que bacana, cara. Você já vai vendo aqui as coisas acontecendo. Olha, ele cria variações a partir do shape. Lindo, ali, tá vendo? Aí, isso que é legal também do Substance. Você vai... Estou mexendo aqui e falando, putz, fiz um negócio legal aqui. Eu poderia duplicar esse flow e botar a florzinha dentro desse cavado, entendeu? Uhum. Uma das coisas. Então, você começa a sair um happy accident aqui e fazer umas outras coisas mais legais. Então, vamos ver se eu consigo com ele extrair só... Ó, vamos ver aqui. Ó, ele está extraindo só a bordinha. Ele extrai só uma fatia do espectro aqui, né? Ele cria vários shapes, muito louco aí. E é legal que você vai vendo cavando ali na hora. É bem legal que assim, o primeiro shape que você mostrou lá subtraindo, nunca ia imaginar que você usar o histogram para criar esse shape a partir desse outro, dessa florzinha, sabe? Talvez eu ia tentar fazer as curvas ali uma a uma e depois fazer duplicar, né, para as laterais. Sim, sim. Então isso é bem interessante. Fazia muito. Ó, agora acho que eu vou conseguir aqui, ó. Fazer umas formas mais complexas, isso aí é massa. Acho que meio que consegui mais ou menos extrair. Tá muito duro. É, aí vamos ver aqui, ó.
Aí agora eu posso mexer no level aqui à vontade, porque ela vai ficar dentro do... Ela vai andar dentro do... A máscara tem que proteger ela ali. Então, o que eu faço, geralmente, é até entrar ela com ela um pouquinho no objeto ali, para ficar um pouco mais suave. Deixa eu ver aqui. Aí, tem uns artefatos que começam a aparecer aqui, ó. Tem coisa que é de resolução, né? Que a resolução começa a estourar, porque se você for ver, eu estou com uma florzinha minúscula dentro de um Maps 4K, então aí começa a rasgar a resolução. Às vezes pode ser a subdivisão que não está suficiente. Então você começa a ver uns artefatos que às vezes você fica um pouco perdido para achar o que está causando o problema. E às vezes é uma besteira, às vezes é tipo a borda do normal Maps está somando ao 3D, entendeu? O normal é danado para causar uns artefatos, assim. Tanto é que quando eu jogo pro 3D mesmo, geralmente eu uso só o displacement, eu uso o normal muito fraco, assim, se for se usar. Então, você também pode controlar a intensidade do normal aqui, é legal fazer isso para você começar a tirar um pouco esses artefatos. Começa dando uma melhorada. Aqui, é engraçado que a bolinha, ela voltou a ter aquela curva engraçada, né? Eu acho que o meu desfoque... Entendi. É, o meu desfoque aqui ainda deve estar... deixa eu quase zerar esse negócio. Melhorou um pouquinho a curva. Às vezes, eu geralmente dou esse blazinho no final, porque ele acaba te limpando um pouquinho esses artefatos, sabe? Deixa eu descer ela toda aqui. Faz falta um outro para descer as duas juntas aqui. Ó, começa a ficar mais interessante. Eu tô andando com ela dentro do espectro ali, e a máscara me ajuda a não me preocupar com levels tanto assim. Uhum. Ela vai ter tempo sempre protegendo. E a bordinha normal se resolve como? Já tá resolvido ali. Né? Você vai suavizando. Você pode dar um blur no normal aqui também, às vezes é uma coisa que eu faço. E esse halo preto que você tá vendo, é uma coisa do meu setup, tá? Que isso aí às vezes atrapalha. Às vezes eu desligo, porque eu estou calculando em tempo real aqui o curvature aqui e o occlusion. E o occlusion geralmente ele está vendo, trincado. Ah, né? Pode crer, fica bem. Então, tem que ajustar isso aqui também. E aí vai, ó. Aí boa parte do artefato está sumindo, tá vendo? Uhum. Ela vai perdendo legal. Volume, então você tem que ir dando uma ajustada. Mas esse volume depois você volta no seu shader usando curvature. Usando... Às vezes eu também brinco, uso o próprio. Jogo o curvature na cor, misturado, se for uma coisa mais utilizada. Joia. Já deu pra ter uma ideia já de como funciona o programa já. Sim, isso é bem, bem interessante, cara. Né? Que é, você começa a criar do nada, né? Você usa a mesma ferramenta. E... Não, só você passar esse macete do lance aí do 0.5, começar a criar a partir de uma base, e a gente já tem essa liberdade pra poder entrar e sair da malha já. Depois que você... É engraçado, que isso aqui é uma coisa que a gente já sabe desde que a gente começou a usar 3D, mas depois que você entende isso visualmente, né, como isso afeta os shapes e absorve isso aqui, aí fica tudo muito mais fácil. Show. Mais fácil. Uma coisa que eu ia mostrar, que eu falei, que você comentou agora há pouco, eu falei que... eu ia mostrar no trabalho, né? Uma coisa do... Peraí, eu tô puxando aqui. Cadê? Modelagem. Eu separei aqui umas coisas. Seria interessante mostrar. Aqui, isso aqui. Pronto. Vou mostrar logo de cara. Deixa eu ver se o vídeo vai aparecer. Só arrastar para o lado, parece que está indo lá. Deixa eu ver. Eu volto ele aqui. Opa. Sai você daqui. Deixa eu aumentar aqui. Eu estou usando só uma parte do monitor, que o monitor é 4K. Se eu usar tudo... Tá vendo? Isso aqui é para aquela série Legion do canal FX, a abertura nova, eles precisavam de... A gente precisou fazer vários R&D de umas coisas bem malucas, porque a série é bem loucas. E a ideia... Vou dar pausa aqui enquanto falo. A ideia era ter um cenário todo muito louco, usando o que eles chamam de opt-art, né? Que é arte com ilusão de ótica, sabe? Com várias linhas concêntricas, aquelas coisas bem meio hipnóticas, assim. E aí me chamaram para fazer parte do R&D de cenário
do que ia rolar por causa da substância lá dentro da Tendril. Falaram, pô, mas você podia testar várias paradas aqui e gerar materiais procedurais para a gente animar nas paredes, no ambiente todo. Caraca. Então eu gerei uma cacetada de teste, foi legal pra caramba de fazer, porque foi bem brincadeira assim. Então, um dos primeiros testes foi exatamente isso aqui, foi mostrar para eles a possibilidade que dava para fazer, né? E aqui eu exportei, criei um material procedural, joguei no Max, joguei esse material procedural num Displacement Modifier, que ele vira um mapa, né, dentro do Max, ele é como se fosse um mapa normal. Só que você continua tendo acesso a todos os parâmetros que eu expus dentro do Substance, para fora. Então, aqui, eu estava mostrando para eles lá o Node Substance, os parâmetros que vão aparecer aqui, cadê? E eu mostrando que os parâmetros ficam aqui, e ó, aqui estão os parâmetros. É só alterar que vai. Eu altero, ele está alterando o Diffuse Map e o Displacement em tempo real na viewport, tá vendo? A integração do Max é incrível, cara. Isso aqui para fazer no Maya, acho que é um sofrimento. Não é culpa do Maya, é culpa da integração. Não é tão legal a integração. E quando você anima no Maya, esses parâmetros, fica dando um shuttering, assim. Eu não consegui fazer funcionar redondo bem no legal, Maya. Bem legal. Max fica em real time, assim, fica bem simples de usar. E aí eu fiquei mostrando, ó, misturando aqui os parâmetros, você pode fazer preset dos parâmetros e ficava gerando visuais muito loucos, tudo animado, né? Que louco, cara. Isso aqui é bem louco, abre bastante possibilidade. Com certeza. Porque isso que é legal, você fala assim, tipo, eu queria ter um tipo de noise que não tem no cinema 4D, sei lá. E aí você simplesmente abre a substância, cria um node de noise que tem lá, pluga no output, mostra os parâmetros, você não precisa fazer um graph lá, você só pega um node, bota no output, salva esse BSAS. E usa ele como material procedural. Você acabou de gerar um novo procedural. Coisinha simples, né? Coisa de... Bem simples. Sim. É, uma parada que você fosse fazer aí, nossa, cara, você ia usar o inferno todo dentro do Max e não ia conseguir ficar tão dinâmico. Eu tô afetando em tempo real o displacement ali. Aí, isso é um exemplo. Acho que aqui tem outros, ó. Isso aqui é um outro exemplo parecido. Que foda. Isso aí é o displacement que você gerou. Também é o displacement, acho que já animado dentro do Max. Eu não sei se animado. Não, isso aqui eu tava no Substance só mostrando umas outras loucuras, assim, usando o mesmo material. É. Mas isso aqui já era dentro do Substance. O Substance, ele não tem uma forma de animar e gerar um preview. Isso é uma coisa até que eu falei para eles que seria legal. Seria massa. E eles estão pensando em colocar um gerador de GIF animada, ou que você anime um parâmetro e gere um preview, pelo menos, daquilo, que seria bem legal. Porque acho que eles não esperavam que fosse usado para tanta coisa, né, a substância. Porque a princípio você usa para textura, mas hoje em dia eu uso substância para modelagem, uso para concept, uso para trabalho final, eu tô rendendo trabalho final no substância. Até para bake, né? Dá para fazer bake. Gente. Eu tô usando para fazer mapa de alfa para o ZBrush também. Ah, boa, também, muito bom. Já usei. O noise, surface noise, o ZBrush. Ele aceita botar um procedural, um alfa ali, que aplica em tudo. Eu tô fazendo vários. Substâncias. É bem legal. Porra, bem legal mesmo. Bem. Acabei de fazer um trabalho com ele. Tá vendo? Isso aqui é uma das coisas do cenário que seria animada. Eu tava mostrando que dava para animar todo isso aqui aplicado num cenário muito louco, assim, com UV. E aí é legal que eu brinco com... Isso aqui é um tile que eu tô criando. Só que esse tile eu brinco com o UV dos objetos. Então, se eu faço o objeto todo sinuoso... Entendi. Puta. O cenário, ele, na verdade, é reto, né? Vamos dizer assim. Aí, que tá distorcendo é o UV do modelo ali. Aí tem aqui uns exemplos do que... De outras coisas que eu fiz para essa série também. Isso aqui foi um acidente que aconteceu no meio, eles nem me pediram. E eu salvei para criar um. Eu achei muito louco o efeito, tá vendo? Você usou um transform para poder dar esse. Eu usei várias coisas, eu tenho que olhar o gráfico de novo, mas. Não, assim, mas parece que você criou uma bolinha que você seleciona, vai passando e ele vai dar uma aumentada, né? Eu tenho um cloner que é afetado por um gradiente, ou a escala das cópias é afetada por um gradiente, tem vários filtros misturados. Ah, que legal. Verde, porra, bem foda isso aí. E dá para fazer várias texturas com isso. Aí aqui é do cenário já, ó. No cenário, na verdade, no final, acabaram sendo coisas bem simples, tipo linhas e umas coisas. Isso aqui é um dos testes usando substância. Obviamente, tudo que está aqui poderia ser refeito no Max, no Maya, com um procedural simples, mas o R&D foi feito com substância, entendeu?
Eu exportei os nodes para eles gerarem todas essas animações de offset. Era animação de mim. Acabou que no final foram animações bem simples. Mas é todos os offsets aqui, é tudo parâmetro vindo do Substance. O mirror e tal, essas coisas são tudo de dentro do Substance. Uhum. Isso daí era a abertura. Bem legal. Isso daqui é cenário, é estudo de cenário, desse mesmo cenário, só que com outras propostas, tá vendo? Usando Substance. Já aplica textura num UV, um cenário muito louco. Ó. Caraca, que legal. Aqui tudo tem volume e tudo aí, essas blobs, eles podem ser animados e as linhas que passam entre eles interagem, se mexem junto, sabe? Show. Ó. Caraca. Cara, é bem psicodélico mesmo. E aí eu posso, com aquele note que eu mostrei ali, o histogram select, lembra? Uhum. Eu selecionava áreas do objeto e gerava um mapa de emissivos. Então, enquanto... Que foda. Aí, no caso, você colocou vários aí, para selecionar várias áreas e cada um de uma cor. É, e eu ia... É, exatamente. Blend e tal. Eu fui fazendo vários emissivos e várias faixas do histogram diferentes. Então, enquanto ele se mexia, vinha vindo usando T11 e tal. Então, é puta ferramenta. Ó, tá vendo? Isso aqui é o mesmo material. Legal. Esse é o mesmo material. Cores ali. Só mudei as cores e o ajuste do histograma. Ó. Massa. Isso é muito legal. Fica dando uns efeitos muito legal. E não sei se é possível assim, você dar alguma mentoria, algum curso sobre, algum tutorial, não sei, algum canal que coloque suas coisas para quem estiver interessado. Assim. Sim, eu estou pensando nisso. Na verdade, assim, eu já estou postando alguns materiais, mas só o material e a pessoa estuda por conta no meu Artstation, no comodac.com, cai lá também. Tem um marketplace lá com os materiais. Tá o link aí embaixo, quem tiver interesse, tá aí na minha tela. Se você for em comodot.com, você já cai no meu Artstation, que tem um marketplace lá. Ah, massa. E assim, uma coisa que eu tô fazendo bastante é que eu vi que tem bastante mais interesse da galera. Assim, tem uma galera, lógico, que quer as coisas para estudar, e aí eu tô liberando... os projetos, o projeto original do SBS, que a pessoa pode abrir e estão organizados, tem, sabe, você pode, aqui no Substance, você pode nomear as coisas. Criar os comentários, né? É, criar os comentários, então a maioria deles está relativamente organizado e está com uns parâmetros esportes para você usar em outros softwares, com um SBSA gerado, mas não tem tutorial, é só o projeto para a pessoa que já pegando o Substance, já tá entendendo, como é que o cara fez isso daqui, deixa eu estudar o projeto dele. E é tudo geralmente baratinho, $2, $5, $3, $1, tem coisa de graça, eu também vou postar mais coisas de graça também. Mas eu pretendo começar a fazer tutoriais de como usar os projetos que eu tô postando lá, entendeu? E aí esses tutoriais vão ser de graça. E aí é legal. Pessoa que vê o tutorial pode ficar interessada em pegar o material lá, e a pessoa que vê o material vai ter um manualzinho em vídeo do material. Uhum, show. Uma coisa que... Já tá com quanto tempo? Né? 2 horas e pouco. Caramba, deve ter eu e você só ainda pra assistir, né? 2 horas e 10. Bom, Eu tinha separado isso aqui tudo para mostrar. A gente não mostrou nada. Não mostrou nada, né? Isso aqui tudo, ó. Isso aqui, ó. Isso aí foi materiaizinhos que você criou? É, são coisas tipo, eu separei por exemplo, exemplos de uso, né, no dia a dia. Isso aqui é um trabalho, um pitch que rolou, que na verdade eu não posso falar nem o cliente e também... posso mostrar rapidamente, porque eu não posso postar isso. Já é um pitch antigo já, mas, né? Enfim. Ia ser belo. Enfim. É uma parada que rolou e que a gente tem que gerar vários concepts, vários R&Ds, várias releituras né, desses símbolos. E, cara, eu falei, como é que eu posso ajudar nesse trabalho? Vou só ficar fazendo textura? Eu falei, vou modelar também e eu... Parti para modelagem no Substance direto. Caraca. Não abri nenhum software de modelagem, modelei tudo no Substance. Tá? Inclusive o background. Eu acertei. Acertou. Mas é verdade, essa imagem. Né? Oi? A imagem final que tá ali, você exportou para algum outro programa e
Não, é rendida no Substance. Olha só. É, esse daqui não, esse daqui tem que continuar. E a modelagem dele funciona como assim? Você coloca um plane, aplica a textura e vai aparecer o displacement, vai aparecer tudo, é isso? É um plane, eu usei um canal de opacidade para cortar aqui o entorno. Uhum. E é isso. Na verdade, o que, que eu fiz? Para não dizer que não teve modelagem, eu fiz o plane, exportei as texturas, exportei o heatmap. E aí, o que, que eu fiz? Acho que no ZBrush, eu peguei os dois planes extrudados, né, com o heatmap. O heatmap tá repetido em cima e embaixo, em dois planes, tá? Uhum. Mesmo. E aí, eu abri esses dois extrudos no ZBrush, e dei um blend neles dois para virar uma mastroca só. Pô, massa. E aí exportei um V-Remaster e apliquei as texturas que eu gerei no Substance. Só que tudo, tipo, bem high poly. E aí gerou. Sim. Eu lembro uma vez que o cara criou o trono, né, do Game of Thrones, criou todas as espadas procedurais, colocou vários planes e montou tudo no design. Eu achei, porra, bizarro. Esse é o tipo de coisa que geralmente eu falo, pô, é inútil, você faz isso aqui, esse tipo de coisa para estudar, mas hoje em dia eu já acho que como ferramenta de concept, eu fiz isso aqui em uma tarde. E assim, esse é o que a gente mostrou, eu fiz vários desses. Uhum. Então essa que é a vantagem, entendeu? Porque, tipo, todas essas coisinhas aqui embaixo, é tudo móvel, é tudo parâmetro no Substance, eu mexo, e é tudo simetria com modificadores, então, eu mexo um parâmetro, isso aqui mexe, essa joia muda de tamanho, isso aqui anda para baixo, tipo um transformer. Tanto é que eu fiz aqui a versão, um transformer. É, tem aqui, tá vendo essa versão, ó? Uhum. Essa versão da esquerda, ele tá, tipo, recolhido, uhum. E a versão da direita, ele tá, tipo, aberto. Tem até um bug aqui, porque eu acho que eu dei uma remendada aqui no Photoshop. Mas esse movimento de abrir e fechar e de acender todas as partes, é no Substance. Tinha alguns parâmetros que eu mexia, ele abria e acendia, ou fechava e apagava. Aham. Porra, bem legal. Ah, o Fernando Roy, ele falou que tá assistindo ainda. Ó, que legal, pô. Você tá aqui, Fernando Roy, já fica o convite aí também, viu? Já tá o convite aí. Seria uma honra ter o senhor presente aqui com a gente. Aqui é outro exemplo rapidinho, só para mostrar uso no dia a dia, na prática. Esse é o trabalho. Olha que massa, cara. Puta, muito bonitinho, aqueles arbustrozinhos. Então, a gente queria fazer uns arbustos que parecessem com diorama, sabe? Uhum. Então, a gente não foi nem folhas muito grandes, nem uma textura só aplicada. Parece aquele pozinho de diorama, assim, que você bota. Sim, pode crer. Espera aí, deixa eu testar um negócio aqui no Substance. E aí eu fui no Substance rapidinho, fiz uma folhinha, fiz um scatter maluco lá. E, ó, misturou aí, tudo e, pô, ficou muito legal. Pareceu mesmo um pozinho, né, que a pessoa cola, lota de cola arvinha e joga um pozinho ali e cai de... Como eu não sabia ainda exatamente como é que ia ser a câmera, eu fiz parecer que é meio que um pozinho de longe, porque se você chegar de perto, que desgraça. Ó, se você chegar de perto, tem aqui, ó, como que é? Ah, dá pra ver que é folhinha mesmo, cara. Tem folhinhas, olha só que legal. Bem legal. Aqui, tá vendo? E de longe, muito legal, ó, mesmo. Então, aqui o que eu te falei, ó. O displacement, ele tá seguindo normal aqui, tá vendo? Então, testando no cubo aqui, eu já sabia que ele ia funcionar. Isso aqui era um template só, pra mostrar onde ia ser aplicado. E aqui aplicações em várias, né, esferas. Então, daria pra fazer árvores de outros formatos, arbustos, então funciona bonitinho assim, e sem custo, só arrastar a textura, liga o display, tá funcionando. É uma parada que também é uma evolução infinita, né? É. Você bota um padrãozinho e vai. É, isso aqui foi um material que até tá no meu marketplace, que é esse material meio purpurinado aqui, que eu deixei lá no Marketplace, tem uns ajustes para você. Você sempre libera o projeto todo quando você libera no Marketplace? É, eu tô vendendo, né? Esse aqui, tem alguns que estão de graça, esse aqui eu tô vendendo. Não, sim, mas é o projeto todo, eu vou ver tudo, os nodes que você usou, de maneira que você aplicou tudo. As texturas, deixa eu abrir aqui. Alt. Aí, deixa eu entrar aqui rapidão. E assim, para quem está começando, você já que é quase um veterano aí no design, por onde você recomenda? Tem os tutoriais de Substance, o famoso F1, como que você acha que é melhor para quem está começando assim, aprender o design, né?
Cara, eu fiz alguns tutoriais, eu segui alguns tutoriais, né? Tipo, assim, da própria Algorithmic, os básicos. Só que eu não sou o tipo de gente. Gente aí. Eu sou o tipo de cara que eu aprendo tutorial assistindo de cabo a rabo todas as aulas, sabe? Tipo, gosto de. Testar mesmo. Sabe quando você vai fazer pergunta para alguém e tem dois tipos de pessoa, né? Tem o cara que nem abre o programa e sai perguntando. Sim. E tem o cara que vai lá, tenta, quebra a cabeça, já sabe o que ele quer pergunta. Fazer. E aí depois ele pergunta exatamente como é que eu faço isso, isso e isso. E então, para aprender, eu sou mais ou menos esse segundo cara. Tipo, eu tento bater a cabeça e aí depois eu vou atrás de tutoriais. Primeiro eu faço um tutorial básico para entender a interface, para me achar ali, para saber... Para entender o que está acontecendo. Abrir a cabeça um pouco mais para não ficar travado, e eu acho que essas lives servem bastante para ajudar nisso, né? E aí depois eu tento fazer, eu falo assim: ah, vi esse negócio purpurinado aí que o Marcelo fez, mas eu não quero comprar, não quero gastar $2, dar $2 para o Marcelo, eu vou fazer, é legal isso, então você vai lá e tenta fazer. Entendeu? Tipo, às vezes eu deixo uns graphs aqui, dá uma roubada, dá uma fuçada, ver se você... Ó, tá aqui no normal map. O map aqui é meio que o segredo do negócio. Se o cara sabe um pouquinho, já assistiu umas 3 aulas de subtenção, o cara já sabe fazer isso aqui, entendeu? Não é um material complicado, tanto é que é baratinho, $2. E por incrível que pareça, vende pra caramba esses materiais de descrição. Acho que a galera quer muita coisa pronta, né? E assim, arrastou e usou. E esse aqui é um material bem, tipo, arrastou e já dá meio que esse resultado aqui. E todos os projetos. Agora eu tô especificando aqui, tá vendo? O SBS é um projeto do Substance Designer, é um projeto aberto, né? É um projeto fonte, vamos dizer assim. Que aí você faz o que você quiser com ele, estuda, faz outros derivados desse. Tem o SBSAR, que aí é o projeto encapsulado num material. Com os parâmetros expostos. Esse projeto SBSAR, se eu mandar para alguém, a pessoa não precisa ter substância, não precisa ter nem licença de substância, a pessoa pode usar esse material na Farm ou em qualquer software, no Max, no Maya, no 4D, no Blender eu não tenho certeza, mas deve ter um bridge. O SBSAR é o projeto encapsulado. Você não tem acesso aos nodes para modificar, você só tem acesso ao que eu... parâmetros que eu expus. Só que você tendo o SBS, você pode gerar quantos SBSAR você quiser. Então, geralmente eu dou o SBS, dou o SBSAR e às vezes os mapas. Às vezes a pessoa não tem interesse, não tem interesse em ter, só que esse resultado aqui, ela tem os mapas. Inclusive, se você der um print screen aqui nesse normal map, acho que você já pode até usar, né? Salvar e usar. Já fica a dica aí, já. Fica a dica lá. Agora, mas enfim, não seria. Tenta fazer, é legal, é um exercício legal. Porque... Show. Eu quero pegar pra aprender também, agora eu tô pegando pra aprender o Blender, né? O Blender tá massa demais, cara. Tá muito interativo, assim, minha primeira impressão que eu tenho, tá bem legal mesmo mexer com ele. Futuramente aí vamos ver, né, se eu pego esse designer aí pra ver o lance dele. Sim, total. Vale a pena, Eu vou mostrar só mais uma coisinha que não vai... Claro, bora. Mas que eu tinha preparado, na verdade, eu ia até pra uma próxima aula, mas uma próxima live... Que... Cadê? Ó, tá vendo aqui essa... Não vou fazer não, porque eu não arrastei pra cá e nem troquei a tela. Peraí. Agora você tá vendo. Eu arrastei... Eu tinha uma... Essas 4 pastas aqui seriam 4 possíveis projetos que a gente poderia dar uma olhada. No decorrer aqui da brincadeira. Um deles é esse daqui. Eu fiz ontem de noite pra mostrar. E é como usar ele também para fazer conceitos de cenário, por exemplo. Sim, é um corredor sci-fi isso aí. É um corredor sci-fi e é todo um tile só de substância. Só. Caraca, show de bola. Entendeu? Caraca. E aí, o que eu fiz? Eu fui no Max, eu fiz uma spline aqui do contorno da metade da parede desse negócio, apliquei um V-planar, arrastei, flipei para o outro lado, dei um bend, e arrastei esse OBJ para o Substance. Eu faço muito isso, às vezes eu quero fazer uma textura para uma coisa específica, uma parede de um ambiente. Eu já pego essa parede, modelo mais ou menos a escala, arrasto, exporto OBJ, arrasto para o Substance. Você pode só arrastar um modelo para cá, para essa janela aqui do 3D.
pega aqui, ó. Peraí, que eu vou arrastar. Ih, caramba, fiz besteira aqui. Fechei. Ah, não, tá aqui. Confusão. Ó, eu vou arrastar aqui só para ver, que tem um OBJ aqui, ó. Desse próprio túnel aqui, ó. Vou arrastar o OBJ do túnel. Ah, que foda. Arrasta e ele já tá mostrando a florzinha ali. Já que o preview já. Ali, ó, tá vendo? A florzinha na parede do túnel. Então, ele já tá aplicando. E aí eu já consigo ter, mesmo que fique torcido algumas coisas, eu já tenho mais ou menos aquela relação que a gente falou de escala com o meu vento, entendeu? Eu já sei que o meu tile, ó, aqui, por exemplo, essa florzinha, não vai funcionar porque ela tá com... O meu tile tá estrechado aqui. Aí eu teria que pegar aqui e meter um... Transforma, dá uma estachada, né? Dá uma chungada aqui. Mas assim, o workflow ideal não é nem esse, né? O workflow ideal, e é um outro exemplo que eu quero mostrar aqui muito rápido também. Tá vendo? Eu já ajusto aqui. Esse não é o workflow ideal. O CryptoNense não é feito para isso. Eu faço porque eu já tô ficando mais abusado nele. É, macaco velho. É, o workflow ideal é você gerar o FBSTAR. Entendeu? Você faz o tile, você quer fazer uma parede que tem o tijolo de fora, aí tem o quebrado, e aí aparece o cimento, e aí aparece o vergalhão, e aí aparece... Você faz um SBSAR, você faz pensando nas camadas que você vai ter, e você deixa para expor ela, para cavar essa parede, para fazer essa brincadeira de misturar os materiais no Painter, entendeu? Uhum. E aí você bota lá, aí aparece o vergalhão, aí você tem o material de vergalhão ali que você criou, um SBSAR, que tem um atributo que é qual a espessura do vergalhão, não sei o quê. Então, até é isso que eu ia mostrar, peraí, esse cara aqui, ó, já tá na mão aqui, rapidinho. Eu fiz ontem também, eu fiz duas coisas ontem, eu fiz esse cara aqui, que é uma textura de... Tronco de árvore. Tronco de árvore. É a primeira vez que eu tento fazer um tronco de árvore. Caraca, fica muito bom, velho. Bom, né? Já tá ficando interessante. Foi um primeiro passo. Ainda não tô tão feliz com os cracks aqui, que eles acham que eles tinham que ser um pouco mais longos aqui. Parece que veio um bicho aqui, um urso, e arranhou. Sim, arranhou aí, pode ver. E eu dei mole aqui no clamp, tá vendo esse aqui? Era pra ser mais fundo. Tá clampando aqui. Ah, pode ver, correto. Passei com textura. Mas é um first pass, né? Pô, mas tá muito legal. Muito bom. E é engraçado que fazendo esse tronco de árvore, eu fiquei pensando, pô, dá pra fazer uma textura animal pra, tipo, jacaré, sabe? Sim, pode crer. Grotescão, assim, com barba na boca, com essas zicas aqui, tipo, ó. Dá pra fazer um bicho... Dá pra viajar legal, assim. E aí, eu gerei um SBSAR aqui, ó. Tá aqui, ó. Bark SBSAR. E aí, eu fiz um outro SBSAR, que aí eu ia misturar os dois. Que a gente pode fazer uma próxima vez. Que é um chisel. Chisel é um... Eu não sei como é que é a tradução de chisel. Chisel? Deixa eu ver aqui. Então é tipo... Acho que é o chisel, acho que é o nome da ferramenta, né? É um formão. Que é exatamente isso aqui. É um formão. É. Sabe essas madeiras assim, cavadas? É. Isso é uma outra coisa aqui também para as pessoas que querem usar a substância e não sabem muito bem onde usar. Ter ideia. Assim, às vezes você não precisa fazer um material que vai funcionar como material. Você pode fazer um gerador de normal map. Você pode fazer um gerador de displacement. Então, isso aqui eu estou mostrando, e isso aqui é referência de um trabalho que eu estou fazendo exatamente agora para uma série de TV, que eu não posso falar. E também não posso mostrar o trabalho, mas eu fiz... É o The Boys? Não. e que eu estou usando substância para fazer exatamente isso, porque eu tenho umas estruturas de madeira e eles querem esse look de carpet, né? Chiselet, que eles chamam, de madeira cavada. Eu falei, putz, eu posso ficar esculpindo isso no ZBrush, só que é um negócio destrutivo, né? Você jogou lá no ZBrush e... Já era. Depois você vai ter da smooth ali, não vai voltar nunca mais os detalhes. Aí eu pensei, pô, agora o Substance Painter aceita displacement real, então eu posso ver o displacement real no Substance Painter. E aí que eu falei, pô, vou gerar um SBSAR que gera esse mapa de... Tipo esse cavalo que a gente fez hoje. Imagina esse cavado replicado várias vezes, é isso. Com outras texturas, com outras layers e outras coisas, eu gerei um SBSAR que gera esse tipo de material. E aí, lá no Substance Painter, o que eu faço? Quando eu arrasto ele para lá, em cima do meu material de madeira, eu desligo os nodes de cor e deixo só o channel de height map. Uhum. E aí ele só o height map de tudo que está embaixo. Então, e ainda fica mascarado por uma textura. Painter, então eu posso pintar onde eu quero cavar, entendeu?
Eu tenho o modelo lá e eu vou pintando. E aí, o que é legal? Eu te mostrei aquele bark lá. E aí tem esse resultado aqui que eu queria mostrar. Que é o que eu consegui misturando os dois. Ó. Caraca, que bom. Isso só no ponto de uma lança. Ah, problema. Da hora. Não tem modelagem nenhuma aqui. Não tem ZBrush, não tem nada. É tudo procedural. Ó, esse é o modelo, meio subjetivo. Uh-huh. Esse é eu fiz esse modelo rapidinho no Maya. No Maya. Só um puxado assim. Aí, modelei no Maya, tá vendo? Às vezes eu me forço a modelar no Maya quando é uma coisa. É simples. É. E aí eu fiz isso com o V direitinho, planificado. Fiz esse SBTAR aqui ontem de uma textura que parecesse uma madeira, né? Fiz esse outro teasel aqui, que é só um height map. Sim. E aí eu arrastei o Substance Painter, eu peguei os dois SBTAR, arrastei para lá como base material, arrastei os dois para esse objeto. Fez uma máscara. Criei uma máscara no primeiro aqui, pintei e fui simplesmente pintando aqui onde eu queria que fosse carvado. Esse preview é dentro do Painter? Ou dentro esse do Max? É dentro do Painter. Isso aqui é direto do Painter. Olha, e cara, tá tudo texturado. Tá bem legal. Ah, e aqui deu um bug, porque o displacement na pontinha carcomeu. É muito fininho, né? A mecha lá. Aí eu poderia simplesmente dar um blend aqui para um displacement mais suave. Você pode ajustar. Mas, cara, é impressionante você fazer um negócio desse. Tudo procedural. E eu tenho, dentro do Painter, eu tenho os parâmetros que geram esses cavados. Eu posso ajustar um slider lá e ele bota o cavado maior, bota o cavado menor. Sim, você consegue ajustar tudo. Pô, bem legal. E aqui também, eu tenho todos os parâmetros que geram as cracas aqui da madeira. E aí fica tudo procedural. Eu posso gerar infinitas lanças e flechas e cadeiras e estrutura de... Uh-huh. Imagina, você gera isso aqui para um jogo e o cara no Unreal lá vai só arrastando. Só dando um randomize lá, só. É bem... Show. Show de bola. Só coisa então aqui. É isso aí, né? Deu 2 horas simples e fácil. 2 horas e meia de live. 2 horas e 30. Vai ter a parte 2, então, pelo jeito, porque parece que tem muito material que ele mostrou. Acho que ainda foi pouco, hein? Ainda foi pouco, 2 horas e 30. Pô, acho que já tem uma segunda aí, cara. Eu acho que... E, pô, queria pedir para o pessoal que está no YouTube que eu não consegui parar para ver as mensagens, porque eu tenho 2 telas na minha frente, eu tenho 4 softwares abertos ao mesmo tempo, tem o YouTube, tem o OBS. Não, fica tranquilo, aqui nós estamos dando aqui, feedback. A gente está dando uma lida e dando feedback. Eu ainda tenho um delay aqui, eu não... vocês sabem como é. Sim, quem faz delay. É uma loucura. É, não, fica tranquilo. O próximo já está confirmado, é o Fernando Roy, ele vai ser amanhã às 9 da manhã, né? É isso, é isso aí. Amanhã às 9 da manhã. O Dini já está preparado. O Dini, ele falou que está estudando, já aproveita e já me embala. Está estudando, já viram? Já. Ô Marcelo, você dá alguma mentoria? Se eu, por acaso alguém quiser ficar assim, falar, Marcelo, então, ensina designer, eu te dou X por mês. Como que funciona? Você tentou marcar essa live 55 vezes. É, é complicado, mas eu tô me planejando para isso, cara. Certamente. Legal. Acho que esse ano não, porque esse ano eu quero. Eu tô no curso do Rafa Souza, lá tô estudando ZBrush. Que, de novo, generalista, né? Eu não tenho pretensão de trabalhar com isso, mas eu tenho essa coisa. Bom, quem me conhece sabe que eu não durmo muito. Sim. E que eu sempre estou aprendendo. E, cara, 1 ano atrás eu não sabia mexer no designer direito. E eu estou aprendendo assets no designer, estou potencialmente dando uma mentoria, já sei o suficiente para me sentir confortável, já consigo... Sim. Trabalhar em produção e ser visto como um texture artist, não só por isso, mas também por isso. Então, em 1 ano, né, cara? Então, assim, é a dedicação, estudar. E agora eu quero tentar estudar ZBrush o suficiente para... Exatamente para isso. Para saber, falar para o cara, pô, deixa eu gerar um height map para você no suficiente aqui rapidinho, você usa um ZBrush, porque eu sei que dá para usar, porque eu já fiz. Então, é legal saber um pouco tudo, né? Saber as aplicações, sem ficar dependendo das pessoas para ter... Depende de cada um, né? Eu gosto de saber como a pessoa da frente vai receber e como ela vai poder usar aquilo que eu estou usando. É muito bom agilizar o trabalho da pessoa também, né? É, eu acho que ajuda muito. Show. Demorou, então. Muito obrigado aí por você tirar o seu sábado à tarde aí.
Porra, show só esse, essa dicasinha que você deu aí de manter o 0.5 pra gente poder estudar e poder isso cavar dentro do... Isso serve pra tudo, né, cara? Isso serve pra tudo. Pra fotografia, cuidado com o Instagram lá, é pra tudo. Beleza, então, muito obrigado aí, mais uma vez. Vamos combinar a parte 2 aí, provavelmente em 2027, né? Do jeito que demora pra acertar os tempos aí. Não, vamos sim. Mas, bom, aí. Eu separei uns 7 folders de trabalho diferentes e mais 4. Deixa aí. Falar durante, e a gente não falou praticamente nenhum deles, então... Mas daí ela, né? Fica tranquilo. Acho que vamos ter uma live para cada passo. Pode ficar tranquilo. É isso aí, pessoal. Muito obrigado. Obrigado aí, gente. Valeu. Espero que tenha sido útil. Valeu. Valeu. Thank you.